inteligência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos! Ainda não começou, calma aí. Eu quero anunciar que hoje é um dia especial, pois marca o início de uma parceria que promete revolucionar o cenário do agronegócio sustentável brasileiro. É isso mesmo! Estamos extremamente animados em anunciar a colaboração entre o AproSoja Mato Grosso e o podcast Inteligência Limitada. Nessa jornada, nosso compromisso é destacar e promover temas relevantes sobre sustentabilidade, solidariedade e ações ambientais ao longo desse ano. Então fica ligado, ó. Queremos convidar todos vocês a se unirem a nós nessa missão de conhecimento e apoio aos produtores comprometidos com um futuro mais justo e sustentável para toda a sociedade, não é, Tuti? Exatamente. Para começar com o pé direito, vamos falar sobre um projeto incrível da AproSoja Mato Grosso, o Guardião das Águas. Esse programa não apenas orienta, mas também incentiva os produtores a preservarem as nascentes. E é com imenso orgulho que informamos em propriedades de cultivo de soja e milho, no Mato Grosso, cerca de 95% das nascentes estão conservadas. Produtividade e sustentabilidade caminham lado a lado, together. Together. Em francês. É, la de la de ri. La de la de ri. La de la de ri. Então, juntos, estamos fazendo a diferença. Não se esqueçam de seguir o AproSoja Mato Grosso nas redes sociais, @... AproSoja MT. Fechou. Estamos apenas no começo dessa jornada. Mal podemos esperar para compartilhar mais histórias inspiradoras e informações essenciais com vocês. Junte-se a nós nessa emocionante viagem pelo universo do agro sustentável. Tem QR Code na tela? Tem QR Code na tela, tem link na descrição. É isso sem aí. Desculpa. É isso, isso aí. Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala, porque sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais politizada do que a minha e do que a sua, Tuti. Bem mais que cê a minha. Você é politizado? Sou. Você sabe quem é o presidente dos Estados Unidos, você sabe? Dos Estados Unidos? É. É o Barack Obama. E já foi. Depois dele... Teve mais gente aí. Teve o George Bush. Isso. Logo após ele. Exatamente. Nessa mesma ordem. E depois? Sim. Depois teve o... Putin, né? Putin. Eu tava tentando lembrar Macron. Do outro. O outro. Como que é o nome do outro, Lenin? O Trump. O de Cartola. De Cartola. O... Não, não. Franklin. Tio Sam. Tio Sam. É um cara que usava chapéu. Tá. É ele. Tá bom, é ele. Tá bom. Várias pessoas usam chapéu. Várias pessoas usam chapéu. Ô, Tuti, como vai ser a participação? A gente precisa muito. É o primeiro programa de um especial sobre a corrida para a prefeitura. Exatamente. Primeiro, vamos passar a data dos outros e quem Sim. vem com os candidatos aqui, com os pré-candidatos. Como vai ser a participação do pessoal? Precisamos de... Perguntas boas. Galera, é o seguinte, hoje manda aí o seu super chat pra gente ler a pergunta pro nosso querido Kim
que pode ser o nosso prefeito aqui de São Paulo. Exatamente. É, não era para cortar para a câmera geral, mas quem está cortando aí tudo bem, né? O Lênin, ele não deve estar sabendo, mas o Danilo está chegando. Era para ter surpresa, só cortar para cá quando ele chegasse, mas o Lênin já colocou aqui que a cadeira está vazia, ele está entrando no condomínio, certo? Certo, ele tá chegando, tá chegando. Mas então, deixa o seu like, se inscreve aí no canal. Ele cortou pra câmera, ia falar, corta pra câmera. Torne-se membro pra não perder nenhuma live. E de novo, manda o seu superchat com a sua pergunta muito boa aí para o nosso querido futuro, talvez prefeito. Exatamente, manda o superchat, a gente vai ler perguntas boas e que ele não tenha respondido ainda. Pode xingar, pode pagar pra xingar? Pode, a gente não vai ler, mas pode xingar. Sim, mas pode pagando, xingar. Né? A gente não vai ler, mas pra mandar. Exatamente. Então é o seguinte, antes de falar aqui com quem, eu quero falar com você de casa, não é, Tucci? Vamos falar exatamente, com o pessoal. Você de casa, tem lido as notícias, visto o que tá rolando por aí? Todos os dias estão sendo publicados dezenas de editais, não é, por aí? Exatamente, cara. Dezenas de editais aí sobre concursos públicos, né? Polícias, tribunais, assembleias legislativas, tudo, canto, cara. Secretarias, universidades. Ao longo desse ano, teremos mais de 64 mil vagas abertas para você se tornar servidor público. Só para você ter uma ideia, olha só. Temos grandes órgãos com concursos previstos para os próximos meses. INSS, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Correios e Justiça Eleitoral são algum desses, hein? Ou seja, se você quer conquistar um emprego estável e com boa remuneração, que é o contrário do que o Tucci tem aqui. Exatamente. É um mau emprego e com uma má remuneração e não tem estabilidade nenhuma. Aliás, preciso te contar uma coisa depois. Tudo você bem. Precisa ficar atento a essas oportunidades e começar a se preparar desde já para essas provas. O nosso parceiro aqui no podcast, você já sabe, é o Estratégia Concurso. Prepara 7 a cada 10 aprovados em concursos públicos no Brasil. Não é isso? Eles fizeram um e-book, mesmo? E-book, cara, com um panorama assim completo de todos os concursos que devem acontecer ainda esse ano. Exato. Com tudo, e é o seguinte, para conseguir essa oportunidade legal, para baixar esse book, é só clicar no link que está na descrição ou acessar o QR Code que está na tela. Certo. Tem presentes aí para o convidado, não tem? Tem então é presentes. O seguinte, ó, tem presente aqui, vou deixar já do Kim e já me dá aqui. Muito obrigado. Quando o Danilo chegar, já tá aqui no lugarzinho dele. Boa. Já pode ver o que é ou não? Pode aí. Olha que bacana. Kim, fala oi pro pessoal aí, já dá oi aqui pra sua... Se apresenta o pessoal que não te conhece. Boa noite a todos, Kim Kataguiri, deputado federal, coordenador do Movimento Brasil Livre, pré-candidato a prefeito da cidade de São Paulo. Fechou. É isso? Vamos falar do nosso outro parceiro? Outro parceiro. Que está aqui com a gente também. Bacanão. Ô Terráqueo, você já tá cansado de saber que eu só uso camisetas da Insider. Tô sempre aqui, né? E estamos chegando na última semana para aproveitar o mês do consumidor da Insider. Então corre no site da Insider para aproveitar descontos de até 38%. 38%. Repita, 38%. Com o nosso cupom INTELIGÊNCIA15, que ele fica acumulando com os descontos especiais que já estão lá e chega até 38%. 38%. Em francês? 38%. Em japonês, Leni? Agora 38%. Ryoito Yonoharu. Hirohito Yonohara. Chegou perto? Hirohito é o nome do imperador do Japão na época da Segunda Guerra. Ó, não tenha receio. Não tenha receio, ô Terraca. Insider é comprovada por todos que compram. O pessoal me manda super feliz aí com os resultados dos produtos que compraram. Eles têm uma política de troca muito simples e gratuita diretamente no site. Você pode comprar e tem 21 dias para fazer a troca do produto, seja por qual motivo for. Então aproveita os kits, tem o Starter Pack, que é esse que a gente vai dar para os convidados aqui. Exatamente. Que é uma tech t-shirt, é uma cueca e uma meia. Tem as três tech t-shirts, que é outro pack muito legal. Sim. E você vai lá, aproveita 15% até 38%, QR Code na tela e link. Link na descrição e presentes. Presente. Oba, mais presente. Aí sim, hein? Bom, muito obrigado, a entrevista foi ótima. Olha só. Chegou a hora de ganhar presentes aqui. Boa, valeu. Tem cueca aí, tô precisando de cueca. Tem cueca, tem. Onde eu sento aqui? É aí mesmo. O futuro prefeito de São Paulo. É nóis. Aqui. Estamos entrando ao vivo. Estamos ao vivo. Ao vivo? Olha aqui. Ó, Fabi. Qual que é o link que eu ponho aqui? A Fabi te manda aí. Enquanto o Danilo tá chegando aqui, Eu vou usar aqui o negócio de estratégia pra dá aqui. Dá cueca aí que eu vou. Dá cueca agora, já. Vou usar agora. Eu tô precisando de cueca. Me dá cueca aí. Certeza? Vou botar agora.
Eu preciso de cueca, velho. Vê se o tamanho tá certo aí, cara. Minhas cuecas tá tudo desbeiçada, velho. Deixa eu ver o tamanho que é. Aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver. Não sei, vamos... Vamos ver se serve. Isso me traz uma lembrança, hein, Tuti? Cara. Eu, o Carlinhos Mendigo e o... Nem lembrar. A gente nada, ficou só de cueca aqui mesmo. Serviu. Ah, eu vi isso aí. Tá bom. Fechou. Obrigado, precisando de cueca. Já aproveita que chegou, Danilo, dá um oi lá pro pessoal. Se apresenta, pessoal, quem já se apresentou. Quem aqui. Quem é o pessoal? Né? Quem é que tá lá em casa, lá, tá, pessoal? Lá. Tudo bem, pessoal? Obrigado, quem que é o pessoal? Quem que é o pessoal? Porra. Vocês estavam juntos ou não? Na verdade, não. Ele me chamou pra eu estar junto no negócio, aí ele tinha desistido de ir, aí depois ele desistiu de ir, aí ele foi e eu não fui. Entendi. Vou falar onde é um cara tava. Muito organizado. É que eles falaram que vocês iam estar juntos, né? Eu falei, só que eu... A gente ia junto... Não precisa, não. Não precisa disso. É só quando tiver pergunta do... Ah, firmeza. Dos candidatos. Como é que... Porra. Então, pessoal. Onde que eu tava? Eu vou explicar. Por que que eu atrasei hoje? Eu tava... E aí? Aqui. Boa, aí. Valeu. Eu tava no... Aliás, eu vim correndo, deixei no carro o flyer que eu queria mostrar. A Fabi pega lá. Não, mas tudo tem. Bem. Tá no... Dá pra baixar? O consulado italiano tá fazendo em Higienópolis. Eu vou até baixar porque é demais, cara. Abriu agora uma mostra que veio umas peças originais, pela primeira vez no Brasil, tipo, é raríssimo viajar, peças originais pré-romanas. Caramba! Direto de Puglia, na Itália. Mas vai ficar onde? Nesse lugar? Tá, ou não? Tá nesse centro cultural italiano, tá em exposição lá. Eu acabei de vir, eu fiquei impressionado, tá? As peças são excelentes. Você vê de perto, assim, a história, cara. E eu achei essas peças particulares... Pô, a gente viaja, né? Vamos pra museu. De verdade, não é puxando o saco, não. As peças estão num estado de conservação que eu não vi, tipo, no Museu da Inglaterra, eu não vi no Metropolitan. Tem vaso pré-romano que ainda tá com a cor vibrante. Mas já assim. Tem flyer disso? Se ele procurar, cara, na internet, tem, aí coloca. Tem no tá um nome italiano lá, é cor e forma. Coliforme. Não, que cloriforme é? Pô, eu vou pegar direitinho os dados. Abriu agora, vai ficar até junho no Centro Cultural Italiano, que é... Sabe a rua do Shopping Genópolis? Sim. É ali, é naquela rua. Tá. Eu vim de lá agora e está sem, são objetos tirados da tumba. Tem objetos masculinos, femininos, originais. Pô, tá demais, cara. Você fica um tempão só querendo olhar um vaso, os detalhes. Porra, é a história na tua frente, vale muito a pena aí. A gente coloca o link aí na descrição depois também. Põe quando achar. Aí. E se achar o flyer, você coloca aí. Kim! Vilela. Por quê? Ser prefeito. Por que você quer ser prefeito dessa cidade, cara? Qual é a treta? Porque dá pra fazer muita coisa nessa cidade. Né? Primeiro. Eu sei, eu faço muita coisa. Pelo amor de Mas Deus. Mas eu não sou prefeito, né? Eu não faço. Mas dá pra fazer muita coisa no poder público na cidade. Primeiro que a gente tá completamente refém dos bandidos, né? Você não consegue mais andar na rua, você não consegue... Quer dizer, antes você já tinha dificuldade de andar na rua com o celular, né? Agora você não pode andar dentro do seu carro com o celular, que vem um cara, né? Quebra o seu vidro e leva o seu celular. Então, a gente, ano passado, teve, assim, um dos piores índices de criminalidade da história da cidade de São Paulo, né? E a cidade está abandonada, né? Você vê um monte de obra acontecendo ao mesmo tempo, que nunca acaba, que deixa o trânsito infernal. Você olha pra qualquer... a parte de violência, cara, tá, tem uma piorada nos últimos anos. Não, piorou muito, jeito... piorou muito. Assalto pra caramba aqui na região. Muito assalto, furto, roubo de carro, de celular, assim, não existe. E isso, tô rodando a cidade inteira. É da periferia ao centro expandido, assim, a reclamação geral, dos bairros mais ricos aos bairros mais pobres, a principal reclamação é segurança pública. E dá pro prefeito fazer muita coisa na segurança pública. Eu tava recentemente em São José dos Campos. Explica essa parada. Tem um lance do... Tem uma divisão do que é o poder municipal, o poder estadual do governador e o federal do presidente da república, né? O governador é responsável pelas polícias militares e pela polícia civil, né? E o prefeito é responsável pela guarda civil metropolitana, que no caso da cidade de São Paulo, nas outras cidades, as guardas municipais, né? Recentemente teve uma decisão do poder judiciário que incluiu as guardas municipais no rol de Força de Segurança Pública. Antes, guarda municipal não era considerado Força de Segurança Pública. Hoje, oficialmente, é.
Então, dá para você primeiro, né, colocar para fazer rondas ostensivas. Eu aprovei essa semana um projeto, aliás, que o guarda municipal ele pode abordar com base no que a gente chama de fundada suspeita, que é quando você acha que o sujeito está cometendo um crime. Antes, o que estava acontecendo? O guarda municipal tinha uma suspeita, parava um cara, sei lá, achava 200 quilos de droga, sim, prendia, o cara era condenado na primeira instância, era condenado na segunda instância, chegava no Superior Tribunal de Justiça, anulavam falando que o guarda municipal não tem o poder que a polícia tem de abordar com base na fundada suspeita. Essa semana eu aprovei na Comissão de Segurança um projeto justamente para dar essa segurança jurídica para a guarda municipal, que eu pretendo transformar em polícia municipal, justamente para cumprir esse papel, para trabalhar junto com a polícia militar nas rondas ostensivas. Né, que é uma coisa que a gente está precisando muito na cidade. Pra você ter uma ideia, o orçamento hoje da Secretaria de Segurança Urbana é 1%. 1%. É assim, comparado com outras cidades dentro do próprio estado de São Paulo, é ridículo. Assim, proporcionalmente 6, 5 vezes menor. Dá pra gente ter um investimento muito maior e um investimento com inteligência. Eu estava em São José dos Campos esses dias conhecendo o sistema lá de segurança e monitoramento e inteligência, né, de São José dos Campos, o CSI. E lá eles implementaram câmera com reconhecimento facial. A prefeitura implementou câmera com reconhecimento facial. Então, inteligência artificial. Então eu falo, pô, tem um cara de óculos, camiseta preta aqui na Avenida Paulista, com um colar que acabou de levar meu celular. Você coloca lá camiseta preta, óculos, colar. Na hora vai aparecer todo mundo na Avenida Paulista que tem essa característica. E aí, o que, que eles conseguiram com isso? Pegar o criminoso na hora que ele comete o crime. Diminuíram os roubos em 70% e os homicídios em 40%. Tava até contando um caso curioso lá do... Eles colocam em tudo, as câmeras na cidade inteira, até dentro de UBS, né, dentro de UPA. Então, o que, que eles estavam falando? Que um dia um traficante foi... Tava de boa lá, tem um mandado de prisão contra ele, mas ninguém sabe que... né? Ninguém reconhece e tal, não tem um sistema para identificar o rosto dele. Ele levou a tia lá para ser atendida na UBS e foi preso. Porque lá tem a câmera de... Que reconhece aí na hora pita que o cara, que o rosto dele tá no sistema da Secretaria de Segurança Pública. Ele é procurado. Então, assim, dá para fazer muita coisa na segurança pública, dá para fazer muita coisa, pô, no urbanismo, na assistência social, qual a quantidade de morador de rua que a gente tem, aumentando, assim, aos montes, assim, são mais de 50 mil, só na cidade de São Paulo, mais de 50 mil. E aumenta a todo tempo, a todo momento. E você não vê, e você tem orçamento para resolver, você tem imóvel para resolver, você tem todas as condições para dar moradia, você tem todas as condições para passar curso profissionalizante, você tem todas as condições de fazer reinserção social do cara, porque quando ele passa muito tempo na rua, ele precisa voltar a conviver para poder ter regras básicas, que assim, quando você para estudar assistência social, pô, o cara perde a noção de distância, de altura de voz, de horário, de higiene pessoal, de escovar os dentes, de tomar banho, coisas simples assim, pra gente parece, né, uma coisa básica, mas que o cara perde essa noção e se não tem todo um trabalho de assistência para convencer o cara a ir pro abrigo, para dentro do abrigo ele receber esse tratamento, ele vai ficar lá para sempre, e quanto mais tempo ele passa, mais difícil de tirar ele de lá. Porque ele próprio muitas vezes não quer. Ele próprio se nega a ir pra um abrigo que existe, que é falar, tá aqui, tá próximo, e o cara não quer. Às vezes é meio tabu falar isso, falar, ah, é coisa de direitista, elitista, que, né, acha que é o mendigo tá na rua porque quer. Existe uma parte que de fato não quer, que quer ter uma moradia e tal. E tem outra parte que quer. Tem outra parte que você aborda o cara, você vai falar com ele, ele não quer sair de lá. Danilo, você é de Santo André, sou de São Bernardo, a gente cresceu, acho que vindo de vez em quando a São Paulo, mas desde quando você mora mesmo em São Paulo? Eu moro em São Paulo desde quando eu entrei pro CQC de fato, que aí eu realmente, porque eu só vinha pra fazer show stand-up e voltava, né? Isso já estamos falando da era pré-comédia, né? É. Não, na era pós-comédia. Pós-comédia, né? Isso, né? Na era pós-comédia. 2008 começa o CQC, aí eu tenho que vir regularmente, minha vida realmente fica em São Paulo e aí eu me mudo pra cá. Se muda, abre um clube de comédia. E qual tudo, a tua percepção, tudo, assim, da cidade, como era, ou como era da época? Você, não como precisa é voltar agora? Em 2008, não, não, cara. Não precisa ir muito longe. Não precisa ir pra 2008, não. Vamos pós-pandemia pra frente. Pós-pandemia pra frente, a cidade tá um lixo, cara. Tá um lixo a ponto de eu... O meu pior pesadelo... Eu tá com medo de acontecer meu pior pesadelo. Que é? São Paulo virar o Rio de Janeiro.
É verdade. E você. Eu quando tem que ir pro Rio de Janeiro, a Fabi vê, a gente fica, meu Deus, que caminho a gente vai fazer, como que é? É, não, não, não é, e a gente tá tão ruim, mas tão ruim que o Eduardo Paes falou recentemente que não quer que o Rio vire São Paulo. Sério? Nesse nível que ele falou. Nossa, cara. Então, assim, não dá, cara. Não dá. Eu tenho o Comedy Club ali na Paulista, né? No Alameda. É, você nunca foi lá, né, viado? Não, nunca fui. É do lado do Trianon lá. O Vilela já foi lá fazer stand-up, já foi lá fazer show, já... Ô, faz o Inteligência lá um dia que você tiver ator. Quero. Vai dá lá, pra, casa dá pra transmitir sua. Ao vivo, você já dá? Fez lá, é. Mas eu queria transmitir ao vivo lá. Vambora, a gente coloca... Vambora. Coloca uma anteninha lá. Se o... É, aquela do... Eu tenho aquela do Se os craqueiros não entrar lá e não roubar então, esse é o problema. Como que tá lá aquela região? Tá? Cara, é... Simplesmente assim, Avenida Paulista, você espeta... Pessoal... Que é um lugar que... Cartão postal, você espera... O cartão postal de São Paulo. A gente imagina que se um dia a Paulista cair... É a Champs-Élysées São Paulo de caiu. Paris. Tipo assim, se a Avenida Paulista ruir, significa que São Paulo não... Um acabou. Monte de gente tem celular roubado lá, na Augusta, exato. Direto os caras passam... É uns lugares como é lá, exato. Na São João... Assim, o que eu acho que é inadmissível. É. Tipo, é igual, sei lá, mano, se cair, se jogar o avião na Estátua da Liberdade, acabou Nova York, e pra mim a Estátua da Liberdade Paulista é a Avenida Paulista. Então, você pega ali, cara, você não consegue andar com celular, você não consegue andar com bolsa, você não... E eu sou... E não é culpa da polícia, não, porque como eu tenho o Comedy Club lá, eu fiz amizade com o pessoal que trabalha na rua. Tanto polícia, gari... Tem até uma base lá perto. Os vizinhos, sim. Então a gente... Eu vivo de perto a rotina da Avenida Paulista, que o Comedy Club é praticamente ali, né? E uma das coisas que os policiais falam pra mim é... Mesmo que a gente prende o cara. A gente prende. O cara rouba, eu sei quem rouba. Você leva na delegacia, você tem que soltar. Por quê? Um dos esquemas que mais acontece lá é o seguinte. As barraquinhas que ficam lá. Isso são policiais me contando. As barraquinhas que ficam lá. Os caras roubam o celular e jogam na barraquinha. Tem barraquinhas que são interceptoras. Óbvio que eu não tô generalizando. Eu não tô dizendo que toda barraquinha que tá lá é de isso. Ladrão. Pelo amor de Deus, entendeu? Você tem que interromper... E no meio da sua fala, porque senão você tem que interromper o meio da sua fala para que fique mais difícil os caras descontextualizar e vão fazer. E mas vão tudo fazer bem. Mesmo assim. Então estou dizendo que são todos e não estou dizendo que sou eu que estou falando. Acontece. Estou dizendo que os policiais da Avenida Paulista, porque o meu negócio é noturno, o Comedy Club funciona até tarde, eles passam lá e falam: aqui tá difícil. Eu já sei exatamente como... Todo mundo aqui sabe. O trombadinha vem, rouba o celular, joga na barraca. Eu não posso revistar a barraca porque é propriedade privada. Barraca. Cara, esse é o truque, então? Porque se então, ele... então tem barraca que, por exemplo, é interceptora de coisa roubada. Aí... Não, de lá vai para outro lugar também. Não precisa nem vender lá. Pode... É. O policial não tem o direito de abrir a barraca e os caras se aproveitam disso. Agora, sim, eu como cidadão, né? Eu vou dizer o que eu penso, né? Eu fico triste, cara, de ver... É uma decadência geral. Eu fico triste pela decadência de todos os pontos. Você tem a decadência que é São Paulo, personificado ali na Avenida Paulista. O visível, centro já tava, né? Lembra, o centro já... O centro já... Mas... Cheira mijo, cara, é largado. Sim, cara. Não, bom, o Teatro Municipal, lá você passa lá, o cocô humano. Eu fico triste pela degradação que a gente vê a olhos nus, fico triste pela degradação humana, porque você vê que tem realmente muita gente sem teto que não tem... É a mistura das duas coisas. Eu vivo lá perto, eu moro ali, eu trabalho ali. Então você vê nitidamente as duas coisas. Tem a situação muito triste da pessoa que realmente está ali por falta de opção. E tem a situação das pessoas que estão lá porque é uma boca de droga, porque é o negócio do cara transformar aquilo num negócio, num esquema. Então as coisas se misturam e é muito triste, sabe? E ao mesmo tempo, eu não estou falando agora das pessoas que infelizmente moram na rua, porque é a condição dela. Mas eu estou falando, por exemplo, das pessoas que usam isso também para fazer esquema. Então, por exemplo, o que me revolta hoje em São Paulo, um motoboy está trabalhando.
Se ele estaciona a moto dele 3 minutos em frente a um comércio... Toma multa. Pra trabalhar, pra descarregar uma caixa... Ele não tá lá. Se um entregador para o carro dele 5 minutos pra descarregar uma caixa no comércio, que é o trabalho dele, e ir embora, ele tá fudido, ele vai ser punido. É. Agora, se um traficante, um craqueiro, estaciona a boca de droga dele 3 meses na calçada, tá tudo bem. Tá tudo bem. Ele pode ser, você pode estacionar uma boca na sua casa. Você pode pegar a boca e estacionar... Repetindo, não estou falando de pessoas que não têm opção. Estou falando de receptores de traficante e tal. Pessoas que estão lá pelo crime. Ele pode estacionar uma boca na sua casa. Tá tudo bem. Se você ousar falar contra... Ih, você é fascista. É. Você é... Ixi, de ONG de direito humano. Vem a imprensa, já mas, vem... Mas sabe uma coisa que me revolta? São as pessoas que... Eu acho que esse preconceito é muito grande. As pessoas falam assim... Você não gosta de pobre. Como se todo pobre fosse... É, viciado, não, o meu problema não é pobre, porque o pobre não gosta também de... Não, pobre não gosta, pobre... É, lógico. Tipo, é só ver as pesquisas, a principal reclamação é a segurança também. É lógico, tem assim... esse discursinho, não, é por causa da pobreza, é por causa da desigualdade, tá? Eu vou lá no Parque de Itaipu, vou lá em Parelheiras, cara, odeio bandido, odeio bandido. Isso, eu comprei bandido, eu comprei o celular, cara, tô pagando em 12 vezes. É. E assim, me roubaram há 3 meses e eu tô pagando essa merda. Eu vou continuar tendo que pagar essa merda. Cara, porque é muito... Eu não sei em que ponto que as coisas se misturam de propósito ou não, mas é muito diferente você ser bandido, você ser viciado, você ser pobre. São coisas completamente diferentes. Se você vai num lugar pobre, que é inclusive de onde eu venho, ninguém lá quer uma boca de droga em frente à sua casa. Claro que não. Se você vai num lugar de pobre, ninguém quer ver pichação no seu muro. Você vai num lugar de pobre, ninguém quer ver roubo, entendeu? É. Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra. E é lamentável quando a gente... Pô, não tem muito tempo, um rapaz trabalha comigo, falou que estava no ponto de ônibus e uma senhora negra, que você vê que provavelmente trabalhava em alguma área de serviço, estava puta porque passaram lá e roubaram. Não foi ela que roubaram. Roubaram uma pessoa perto dela e ela estava gritando. Ela estava revoltada. Essa pessoa não é rica, essa pessoa não é elitista. Essa pessoa estava num ponto de ônibus ali na Consolação. E essa pessoa não suporta mais a situação. Então, a impressão que dá é que você querer mudar as coisas... existe uma narrativa que você querer melhorar as coisas significa que você é elitista, que você não gosta de pobre. E é o contrário. Quando as coisas melhoram, o pobre também colhe os benefícios. Todo mundo colhe. Essa mulher que estava no ponto de ônibus na Consolação não fica com medo da bolsa dela ser roubada por um noia, por exemplo, entendeu? Não, e o quando o Haddad perdeu a eleição, que foi a primeira vez que alguém perdeu a eleição no primeiro turno na história da cidade de São Paulo, o PT foi pra periferia fazer um estudo e descobrir por que, que o Haddad foi tão mal votado na periferia. E aí um dos pontos que eles descobriram é o discurso de que o empregado tá contra o empregador, de que o patrão tá contra o funcionário e vice-versa, não cola na periferia de São Paulo. O cara entende que se a empresa estiver bem, se o cara com quem ele trabalha, que emprega ele estiver bem, ele vai bem também. Né, que não é a relação, porque a maior parte dos empregadores no Brasil não é uma grande empresa, não é uma grande indústria, não. É o micro pequeno, claro. É o cara que contrata mais um, aqui então, contrata mais dois, você contrata mais três. Lá? Aqui ali o Comedy tem todo mundo registrado, a gente tem toda a cozinha, tem três chapeiros, a gente tem ali umas 9 pessoas registradas. Então, ali. É isso... Em tudo quanto é canto. Exatamente. Lojinha e não sei o quê. 90%, o Sebrae fala, 99% do empresário brasileiro é micro e pequeno. Né? Então, não é um vilão, não é um cara que tá explorando ninguém. Mas a gente não tá falando de uma cidade sem dinheiro. Esse aqui é o lance. Não, o que revolta que é São Paulo. Sim. Não é uma cidade. E mais, a gente não é uma cidade que nunca teve tanto dinheiro em caixa, Vilela. 35 bi. E por quê? Aumentou muito a arrecadação. É. E a prefeitura não consegue gastar. Então, assim, a gente chegou num ponto em que nem saber gastar a prefeitura está sabendo fazer. É que eu vejo todo candidato, não sei se você vai nessa linha também, vamos gastar mais com isso, com aquilo. Mas parece que não é só gastar, né? Lógico. Tem que ter uma vontade de resolver. Óbvio, precisa ter gestão, precisa ter as propostas certas, não é só enfiar dinheiro. A mesma coisa... Bom, eu fui presidente um ano na Comissão de Educação na Câmara dos Deputados. A gestão do PT, que tanto se orgulha de falar, olha, quadruplicamos o investimento em educação. De fato, na gestão do Haddad, o investimento em educação, né, aumentou 4 vezes. E o nosso ranking no PISA piorou. Então, a gente conseguiu... Ele conseguiu a proeza
de colocar 4 vezes mais dinheiro e piorar a capacidade do aluno de interpretar um texto, de fazer uma conta. Mas vamos fazer, vamos falar de números de São Paulo. Como que a gente está? Segurança, educação. O que, que a gente tem de dados? O Danilo falou pós-pandemia. Piorou pós-pandemia? Como que estava antes? O que, que a gente tem de números aí? Piorou. O que o Danilo colocou, o marco da pandemia realmente essa percepção é clara para todo mundo. A minha percepção é absurdo. A gente entrou em casa, ficou 4 meses trancado em casa. 4, 5 meses trancado, e quando saímos... Foi outra realidade. Outra realidade. E o que que é? O que, que temos de número, assim, pra falar da cidade? Cara, a gente tem de miserável, 700 mil miseráveis, não é pobre. Que é miserável? Extrema pobreza. O cara, assim, tá lá... Sobrevivendo, assim, ele não sabe que dia que ele come, que dia que ele não come. Que 700 mil pessoas. O que que o prefeito pode... Porque eu entendo que o prefeito é um zelador. É um gestor, é um zelador. É um zelador... De um grande condomínio. Mas o que que o prefeito pode fazer de fato, por exemplo, com que realmente... Porque, obviamente, uma vida importa muito mais do que uma ponte. Então, o que que um prefeito pode fazer, por exemplo, com esses miseráveis? Ou isso é papel do Estado? Não, é papel da prefeitura. E o que que a prefeitura pode fazer? Assistência social, assim, é um dos principais papéis da prefeitura. E pior do que isso... Isso realmente é o importante. Tem, como vocês sabem, existem programas como Bolsa Família, programas federais, programas estaduais e por aí vai. Ninguém precisaria estar na miséria. Acontece o quê? É competência da prefeitura, né? Obrigação da prefeitura atualizar um negócio chamado cadastro único. O cadastro único é o cadastro das famílias vulneráveis, que precisam receber benefício social, né? E aí, esse cadastro não é atualizado desde 2014. O que faz com que a gente tenha 700 mil pessoas... Assim, a prefeitura não precisaria gastar um centavo sequer, fazer uma força-tarefa, organizar os profissionais de assistência social do município e atualizar um cadastro para essas pessoas receberem os benefícios federais. E eu iria... Isso já de cara. Isso já erradicaria miséria. Existiria pobreza, mas erradicaria miséria. Ninguém estaria passando fome. Você falou de miserável. Qual outro dado você tem? Miserável, de 700 mil pessoas miseráveis. Aí você tem mais 50 mil pessoas morando na rua. 50 mil pessoas. E esse número crescendo. O de miseráveis, assim, em poucos meses, eu lembro do ano passado, a última vez que tinha visto, assim, 6, 7 meses tinha crescido já 10%. Um negócio e desemprego? Grotesco, assim, também. Desemprego, acho que tava em 8, 9%. O que tá mais ou menos no padrão do país. Você tá falando de violência, de assalto, essas coisas. Isso tá batendo recorde. Os indicadores que a gente vê. No ano passado, eu me lembro da Avenida Paulista, eu me lembro da São João, eu me lembro de Pinheiros, eu me lembro, assim, de várias regiões e várias avenidas, vias da cidade, que estavam batendo. Nunca tinha tido tanto roubo, que é o principal crime, né? Roubo é quando você coloca a ponta uma arma, uma faca, né, pra uma pessoa, e aí exige, né, a violência ou grave ameaça, você exige o bem daquela pessoa. E esse é o crime que tá tomando a cidade, né? E como eu coloquei pra você, dá pra prefeitura. Né? Por quê? Nós podem falar, não, mas a responsabilidade da segurança é do Estado. Nós temos no Estado de São Paulo outras cidades que estão sob a mesma polícia militar, sob o mesmo governo do Estado, com a mesma polícia civil, com indicadores de segurança muito melhores que a cidade de São Paulo. E o lance do foco espalhou para todo lado? Antes era meio localizado e agora é geral? Porque a gente tem um medo, que o Danilo falou, de virar o rio do crime organizado tomar conta de um jeito... Ser uma força. Não, só de você ver o crescimento do tamanho da Cracolândia já mostra o crescimento da força do PCC. E agora a operação... Tá ligado? Que a Cracolândia tem... Diretamente, quem fornece crack é o PCC. Claro. E, inclusive, na operação que agora o Tarcísio está fazendo junto com o Derrit, que é o secretário de segurança, no litoral, eles estão descobrindo que eles refinam boa parte da droga aqui da cidade de São Paulo no litoral, que é o PCC. Tipo, morro é lá, o morro. E aí tem o chororô de imprensa, dos partidos de esquerda, do Silvio Almeida, falando que morreram 39 lá no litoral e tem execução, tem tortura, não sei o quê. Aí sai o lado do IML, não, ninguém foi torturado, ninguém foi executado. E aí você pega a ficha dos caras, todos faccionados, é tudo bandido. Quando o Tarcísio fala nenhum anjinho morreu, nenhum anjinho morreu mesmo. Ah, mas morreu um cara, falaram lá, morreu um cara de muleta, uma pessoa com deficiência. Aí você vai, pega o registro policial do cara com um fuzil.
Não é ele tinha um fuzil na muleta. É, para que nem aquela do filme do Rodrigo, Robert Rodrigues. É, pra Planet Terror. É. Não é porque o cara de muleta que ele não pode ser do PCC. Isso é, por exemplo, quando... Isso é uma narrativa que é praticamente cultural brasileira. Você quer que o bandido seja punido e vem um grupinho falar, você não gosta de pobre. É. Repetindo, como se todo pobre fosse bandido, e o que é a maior mentira do mundo. E como se todo bandido fosse pobre. Como se todo bandido... É, exatamente. Se pobreza, exatamente. Se pobreza e bandidagem estivesse ligado, Brasília só tinha santo, claro. Exato. Tem ninguém passando fome lá no Congresso, não. Total, total. Vai ver o documentário sobre o jogo do bicho lá, se os caras são pobres. Então, assim, bandidagem não tem a ver com pobreza, na minha opinião. E se você for em qualquer lugar de pobre, eles anseiam que isso seja resolvido tanto quanto na Avenida Paulista, ou no Morumbi, ou no Jaçanã. Isso quem não vive numa bolha de narrativa ideológica sabe disso. Mas essa narrativa, por exemplo, sempre que acontece a trocação de tiro e bandido vai pro saco, sempre aparece o político, sempre aparece o ongueiro engajado defendendo o bandido. Isso é simplesmente uma narrativa histérica que já é cultural e ou é lobby do PCC que tem gente importante. As duas coisas. Tem o cara que de fato... É um lobby oficial. Tem um cara de fato que acredita nisso, que é histérico e que faz a militância porque ele realmente acha... idiota útil, que acha que tem um grande conluio das elites pra fazer com que a polícia é fascista, que a polícia mata pobre, né? Quando na verdade... A polícia promove o genocídio da juventude negra, né? O discurso que eu mais escuto lá na cama. Polícia promove... Aí você para pra ver os dados da polícia, os policiais são jovens, boa parte são negros. Então, e a maioria são de periferias, lugares exatamente. Média, o cara não é policial militar milionário. Né? O cara é um trabalhador como qualquer outro, né? Mas, aliás, numa condição muito pior ainda, porque ele tá arriscando a vida pra ainda ser linchado mediaticamente, muitas vezes juridicamente, por estar exercendo a sua função. Que, inclusive, um dos pontos que eu defendo é isso, que a prefeitura faça defesa em juízo da guarda municipal. Matou um bandido, A minha ordem, né, sendo prefeito de São Paulo, é o seguinte. Ó, você é um guarda civil metropolitano? Tudo bem. Você viu um cara apontando uma arma pra cabeça de outra pessoa? Mata. Mata. Aí você vai ser processado e tal. A gente te defende. Tá. Nós vamos fazer a sua defesa via prefeitura. Vamos resolver. Como é? Você não vai tirar... O cara tira dinheiro pra pagar advogado do bolso. Você tá alinhado com o governo do Tarcísio? Sim. Se você for eleito prefeito... O Derrit, ele é deputado federal, que é o secretário de segurança. Teve aqui já. É, relatou o fim da saidinha, da saída temporária, que a gente aprovou na Câmara. E um dos autores do fim da saidinha sou eu. E aí eu trabalhei junto com ele. Fala pro pessoal números de saidinha. O que, que acontece durante a saidinha? Milhares de saidinha, assim. Dezenas, tem dados dezenas de milhares de pessoas saem, né? É, aí a famosa... Todo ano tem a notícia, né? O casal Nardoni saiu no Dia dos Pais, né? Ah, a Zane e o Von Richthofen saíram no Dia dos Pais, não sei o quê, saíram no Natal e tal. E aí o que acontece? Tem uma parte que sai, que não volta. Tem uma parte que sai, comete crime e volta, né? Não é pego no crime e volta. E pra mim o pior é o cara que... Porque hoje parte dos chefes do crime organizado estão nos presídios. E aí o que acontece com a saidinha? O cara, ele cumpre ordem do chefe, do chefão do crime de dentro do presídio, quando ele é na saidinha. E traz informação, e traz arma, traz droga pra dentro do presídio. E hoje os presídios são administrados... Vamos lá, hoje o governo não tem poder no presídio. O que administra o presídio é o PCC. Quem tem TV, quem não tem, quem tem carregador de celular, quem não tem. Os presídios estão tomados pelo PCC. Pô, agora a gente teve, pela primeira vez na história, fuga de presídio federal. Primeira vez na história, nunca teve, de presídio de segurança máxima. É, os dois em Mossoró. Presídio de segurança... E aí vem o Lewandowski, que é o novo ministro da Justiça e Segurança, falar que não era carnaval, o pessoal tava relaxado. Mas me explica, Vilela. Você é um cara que trabalha no presídio de segurança máxima. Chega no carnaval, você... Agora tô tá de tranquilo. Boa. Ninguém vai fugir. Claro, carnaval. Os caras tão de boa aí no carnaval. Não, é ridículo. Assim, qualquer país sério tinha pressão popular suficiente pro ministro renunciar de vergonha, pedir desculpa na televisão, de dar uma desculpa dessa. Mas eu não vejo essa percepção em outros... desculpa. Fala. Não, é que eu falo que eu não vejo essa percepção em relação a policial em outros países. Lá o pessoal entende que o policial tá do lado dele, entendeu? Sim. E aqui parece que tá contra, né? Mas é que assim, quando você vai pra imprensa, quando você vai pros partidos de esquerda e tal,
o ambiente faz parecer que tá todo mundo contra a polícia. Mas quando você vai pra população. Na vida real mesmo, não é assim. Na vida real, a população apoia o trabalho da polícia. Exatamente. É só ver. Saiu pesquisa recente. Político. Desde o início da operação no litoral, a popularidade do Tarcísio no litoral cresceu 10%. Exato. E aí, imprensa foi só... Quando você vê só a imprensa, você fala... Dá a impressão que tá todo mundo odiando. O pessoal do litoral acha que tá tendo uma chacina contra o povo inocente e tal. E quando você vê, não, é bandido que tá morrendo. Hoje você lê o jornal assim, se a imprensa falou uma coisa, é só você entender o contrário, que você já entendeu. Não, chegou no cúmulo, né, que virou até meme. Do pessoal da Globo falando, teve aumento de inflação, entenda como isso é bom. Veja o lado bom. Como assim? Isso é bom? Por isso, pessoal, sigam Não É Imprensa, tá? Não é Imprensa. Coloca no chat aí não o link. Não é Imprensa. Aí. Tá lá, eu, o Maynard e o Kiuso e o Martinho. Agora, o Kim, você já conseguiu... Você já tentou explicar para um gringo... O conceito de saidinha? Porque eu imagino assim... Qual é o conceito? Imagina. É tipo assim... Cara, eu queria ver. Um dia que você encontrar um gringo... O cara assassinou alguém. Alguma viagem como deputado ou algum lugar... Eu converso muito com um diplomata japonês, né? Ok, tenta explicar pra ele. Não, fala, imagina. Deixa eu te explicar um negócio. Acontece assim, a pessoa comete um crime, a pessoa mata alguém e é presa. E aí, no Natal... O japonês já vai falar, como assim matou e é preso? Ele não morreu? Matou ele? Então, vamos lá. Tenta explicar para um gringo. A pessoa matou, o marido foi, esfaqueou a mulher, esfaqueou a esposa. Aí ele foi preso, né? E aí, no Natal, ele é solto. Mas volta, fala assim, vamos soltar, mas você tem que voltar, tá? E explicam para ele, daqui a pouco depois do Natal, no Ano Novo, você volta. Tenta explicar pro japonês, pro americano, pro europeu. Explica esse conceito pra um árabe. Explica esse conceito pra um gringo. Não, pro árabe ele tem mão ainda. Ou a gente não precisa ir tão longe. Vamos no Chile. Tenta explicar no Chile. Tenta explicar na Argentina. Mas o que é isso? Como que tá isso hoje? Tá em suspenso? Não, tá. Aprovou no Senado, aprovou na Câmara. O PT, o Lula, o PSOL foram contra. E agora vai pra sanção do Lula. Aí o que, que o Lula vai fazer? Vai vetar. Aí no Congresso a gente vai derrubar o veto. Então me explica mais essa daqui, vai. Já que o Lula, o PT, o PSOL, imagino que defende, uma das bandeiras é o feminismo, a mulher. Então vamos lá. O cara esfaqueou uma mulher na rua. O cara estuprou uma mulher. Feminicídio. Que inclusive disparou. Feminicídio. É. O governo Lula disparou o feminicídio. O feminicídio, que é uma das bandeiras. E ninguém fala um A. Exato. Você não vê a imprensa, que é tão escandalizada dos crimes contra a mulher e tal. Aumentou. Quando acontece sobre o governo Lula? Então, vamos lá. Feminicídio, que. Veja bem, pra mim o feminicídio é uma bandeira humana, mas os caras se apropriam de tudo. Então, beleza. Então acaba virando o seguinte: se você não é esquerdista, automaticamente você é a favor de morte de mulheres. Essa é a narrativa. Mas que não é o caso. Qualquer ser humano normal, né? Seja de qualquer. Já é contra o feminicídio. Mas vamos lá. A esquerda se apropriou como se só eles fossem os grandes. Que são contra mulheres morrendo. Então vamos assumir essa verdade. Só esquerdista que se preocupa com mulher morrendo. Ok. Aí o cara vai e estupra uma mulher. Mata a mulher. É preso. No Natal ele tá solto. E quem que defende que ele tá solto? O PSOL, o PT. Quando é a coerência? Mas agora, por exemplo, caso Robinho e caso Daniel, tá todo mundo condenando. Sim. Mas aí vai. Quero ver na saidinha. Não, mas na saidinha pode. Na saidinha pode. Não faz sentido mesmo. Não faz sentido. Como que vai pra frente um lugar que... Não, é o que eu mais escuto lá. Não adianta aumentar a pena, não adianta aumentar a pena. E eles sempre contam. E eu até concordo que não adianta apenas aumentar a pena. Que você precisa fazer mais, que você precisa melhorar o índice de resolução de crimes. A gente aprovou recentemente a lei orgânica das polícias pra reestruturar as polícias, pra modernizar a estrutura, né? Pra ter carreira única, pra ter mais meritocracia e por aí vai, beleza. Agora, você dizer que só aumentar a pena não adianta. Só que aí, quando são crimes que eles se apropriam de... Eles são os grandes defensores da sociedade contra esses crimes. Como, por exemplo, feminicídio. Aí eles apresentam projeto de aumento de pena. Eu falo, se aumento de pena não funciona, o aumento de pena para os crimes que vocês dizem que só vocês se preocupam... racismo, homofobia... se aumentar a pena não adianta, por que para os crimes que vocês se apropriam e acham que só vocês se preocupam com eles, vocês apresentam aumento de pena?
Só que agora eles têm. Tá todo mundo começando a perceber agora, mesmo na esquerda, que tá pegando muito mal essas bandeiras de segurança pública. Por que que eu digo isso? No ano passado eu aprovei no plenário da Câmara um projeto de aumento de pena para furto, roubo, receptação. Furto, assim, muito dificilmente o sujeito parava na cadeia, porque quando a pena é menor do que 4 anos, geralmente ela é convertida de... Porque é 4 anos, só que ela é convertida em pena restritiva de direitos. Deixa de ser uma pena privativa de liberdade para ser uma pena restritiva de direitos. Aí o cara cumpre, sei lá, alguma medida cautelar, enfim, tá solto, né? E aí eu subi a pena mínima justamente para fazer com que o sujeito comece na cadeia, né? E receptação, por quê? Tem uma pena muito baixa para receptação, que é o cara que recebe o produto do crime. Só que sem a receptação, não tem assalto. É. Não tem furto. Por quê? Porque se não tem alguém que receba para vender, não faz sentido. Porque, você quebrou a cadeia econômica do crime, né? E era isso que os policiais que me pediram, promotores, juízes, que atuam na área criminal, falavam, ó, ninguém olha pro... O pessoal aumenta a pena de roubo e tal, mas ninguém olha pra receptação. E receptação é o elo fundamental do crime. E aí eu fui lá, vamos lá, aumentar a pena de receptação. Dois deputados de esquerda marcaram presença, mas não votaram. Não é que votaram contra, não votaram nem contra nem a favor. Eles estavam lá, presentes, mas não votaram. Guilherme Boulos e Tabata Amaral. Sabendo, tá todo mundo com pesquisa na mão. É. Sabendo que segurança é a principal preocupação do paulistano, com certeza, eles não queriam, no ano eleitoral, que alguém falasse, ó, vocês votaram contra o projeto de aumento de pena de furto, roubo e receptação. Mas, ao mesmo tempo, eles não podem jogar contra a sua própria base eleitoral e não podem votar a favor. Então, eles simplesmente não votaram. Então, agora todo mundo... Nunca falaram de segurança pública. Agora é a maior preocupação de todas. Não tem um projeto do Guilherme Boulos sobre segurança pública. Não tem um projeto. Não tem nenhum. Zero. E aí ele vem, ah, porque agora vamos trabalhar com... Eles gostam muito de falar, não, mas e aí, vocês vão fazer o quê? Vocês são contra meter bala, vocês são contra endurecer as leis e tal. E aí, vamos fazer o quê? Vamos trabalhar com inteligência. Tá, e qual que é a inteligência que você vai trabalhar? Tipo assim, o cara tá roubando, não tem uma grande organização criminosa fazendo lavagem de dinheiro. Não, um cara está colocando a arma na cabeça de um sujeito e está roubando o celular dele. Qual que é a inteligência que você vai colocar? Por falar em Tabata e Boulos, tem uma pergunta pra você aí, ó. Da Tabata. A gente pediu pra todos os candidatos. Tabata e Boulos mandaram. O Ricardo ainda não mandou até o presente momento, né? Obrigado, vamos lá. Viu? Aliás, falando da... Pô, eu queria uma coquinha zero. Quer também? Uma coquinha. Falando aí que você falou, né? Os caras nunca se preocupam com segurança pública. Mas isso aí vai... Época de campanha, velho. A Marta Suplicy come marmita pra fingir que come... Eles vão ter que falar. Mais engraçado, Manuela, né? Dávila toma hóstia. O Boulos fica fazendo aquela demagogia, aquele populismo dele do Celtinha, né? Quando? Eu já falei isso, vou repetir aqui no Vilela, né? Que eu, inclusive, estava num podcast de um amigo do Danilo. É? É, o Rafinha Bass. O que que... Mas... eu tava saindo do podcast do Rafinha. Ah, e ele tava chegando? E ele tava chegando. E ele desceu numa Defender. O quê? Ok. Sério? Ok. Desceu numa Defender. Porque aquele... Mas o segurança não tava armado, que eles são contra isso, armamento. Antes, imagino. Antes mesmo. Pô, eu quero uma Defender. Aí você vê a declaração de bens dele e tá o Celtinha. Todo mundo sabe que o Boulos, ele escolheu se mudar pro Campo Limpo, mas a família dele é de Pinheiros, ele foi criado em Pinheiros. Calma. E ele é de uma família riquíssima. É o seguinte... Como que o cara chega com 40, 50 anos de idade e declara o Celtinha? Quer enganar quem? Não, aí você imagina o seguinte, o cara é filho de rico, mas decide ir lá com os pobres brincar com gente que não tem casa. Essa biografia do Nhonho do Chaves, mas poderia ser do Boulos. Mas poderia muito bem ser do Boulos. Aí, ó. Mas os caras chegam e fazem isso. Você vê, época de campanha, até o Bolsonaro abraça o Amin Kader pra fingir que não é homofóbico. Aí a campanha do Boulos chega na conclusão, por quê? Na última eleição que ele disputou pra prefeitura, ele foi o candidato das elites. Ah, é? É o contrário. Em vez de ser proporcionalmente, que era mais rico, votou mais no PSOL. Aí os caras tiveram essa leitura. E aí eles tiveram essa leitura e chamaram a Marta. Porque a Marta, ela mora nos Jardins, isso. É uma socialite, mas tem voto na periferia porque ela fez o CELS, que é o Centro de Educação Unificado, e aí conseguiu o voto da periferia. Então, olha a cena ridícula. O Boulos, né, filho de rico como é, fazendo o populismo do Celtinha, chegando nos Jardins pra chamar uma socialite pra ser vice pra ele ter voto na periferia. É um negócio
ridículo. Não, é um teatro ridículo. E aí ele chega com o motorista. Boa porra, não é a humildade do Celtinha? E os motores, e o segurança não tava armado, que isso é um contra-armamento, certo? É, pra, eles, pra eles pode, pra, né? E, mas isso que é, às vezes inclusive, a prática... quem renovou recentemente porte de arma, Lewandowski. É? É, opa! O quê? Renovou recentemente o porte. Mano. Mas aí você vê que às vezes tem uma hipocrisia, o pessoal fala, o cara do pobre. Cara, vota no Kim, olha a cara de pobre que ele tem. Isso é verdade. Veja, ele é pobre, olha. Ele tem muita olha a cara de pobre que ele tem, olha. Olha a barba, ele não tem... Olha, ele faz a barba mal feita. Toma sol. A camisa não combina com o blazer. É um pobre que agora tem que usar gravata e não sabe direito. Olha, esse cara é do povo, olha só. É o filho do cara que tem a barraca de pastel na feira, esse cara, velho. Vamos lá, toca a pergunta da Tabata, Kim. Tá escutando aí? Vamos ver. Oi, pessoal, aqui quem fala é a Tabata Amaral, sou deputada federal aqui por São Paulo e pré-candidata à Prefeitura de São Paulo. Queria agradecer ao Vilela e a toda a equipe do Inteligência Limitada por esse espaço, por essa oportunidade. Kim, a pergunta que eu tenho para você diz respeito às obras emergenciais que estão acontecendo aqui em São Paulo. Imagino que você saiba disso. O prefeito atual já gastou 5 bilhões de reais em obras que não têm a menor transparência, sendo que 90% do volume dessas obras tem denúncias gravíssimas de corrupção. Para além da falta de transparência, do superfaturamento, tem denúncias muito graves de que existe um grande acordão, um grande conluio por trás, que está escolhendo quais são as empresas beneficiadas. Queria ouvir sua visão sobre essas obras emergenciais da administração do Ricardo Nunes e também sobre as investigações que estão acontecendo nesse momento. Posso, antes de responder, uma observação? Ela mexeu nos beiços? Ela fez... Preenchimento será? Labial? Você sabe? Não. Você sabe quem, né? Não, Fabi. Parece, não parece? Fabi, fala a verdade. Olha aí. Ok. Fala aí, Kim. Vamos lá. Que são essas obras? Não só sei, como, pô, fiscalizei. Tive nessas obras. Inclusive, convido a Tabata a se inscrever no meu canal, clicar no sininho pra ver que ela teria visto todas as fiscalizações que eu tenho colocado no meu canal no YouTube, todas as minhas redes. Ido em loco ver, pra mim, a mais bizarra de todas é a da Avenida Santo Amaro. Por quê? Não, tá mais de um ano. Putz, você mesmo tá. Não, pelo amor de Deus, tá mais de um ano. É do lado de casa. Tá mais de um ano. Tá um inferno. Cara, primeiro fechou duas vias, assim, na Santo Amaro, que é uma das principais da cidade, que tem um congestionamento absurdo, já naturalmente, quando não tem obra. Atrasou um ano, aumentou mais dezenas de milhões de reais o preço. E não satisfeito em fechar a via, agora tá fechando a calçada, e aí fecha a via de novo e quebra o asfalto que já tinha acabado de fazer. Assim, é um negócio inexplicável. E que eu, todo mundo fala dessas obras, tá todo mundo falando que tem um monte de obra, que tem aumentou as obras feitas sem licitação e tal, só que ninguém tem proposta para solucionar. Eu tenho. Seguro anticorrupção, é o que se faz nos Estados Unidos. Que é? Quando você contrata uma obra pública, você contrata uma seguradora que ela paga caso a empresa não entregue aquela obra no prazo e na qualidade que ela prometeu. Então, o que acontece? Se tiver algum problema na obra, quem vai pagar aquele problema não é o poder público, não é o pagador de imposto. É a seguradora que foi contratada. E os incentivos para que não tenha nenhum problema são muito grandes porque tem alguém, que é a seguradora, que vai perder dinheiro caso tenha algum problema na obra. Então ela vai fiscalizar com muito rigor aquilo que tá acontecendo. Isso, assim, praticamente zerou escândalo de corrupção em obra pública nos Estados Unidos. Por quê? Além da fiscalização pública, Ministério Público, Tribunal de Contas, você tem uma empresa privada que tá diretamente, economicamente interessada em que aquela obra seja entregue no prazo e na qualidade prometida, porque senão vai acionar o seguro e ela vai ter que tirar do bolso. Então tem essa proposta e, assim, não é um problema só da cidade de São Paulo. Vamos pegar o monotrilho. Pô, o Alckmin demorou mais de 10 anos. Mas o monotrilho é do governo? Do governo do estado. Cara, era pra o ser... O Alckmin era governador, foi governador pra... 4 vezes. Eu sei porque aqui perto, era pra Copa do Brasil, era 2014. Era pra Copa, 14. Até hoje não saiu. Com trem-bala. Ligando o Rio e São Paulo. Rio e São Paulo. Ia vir junto com trem-bala, esse era o monotrilho Congonhas Morumbi. Cara, a gente dá risada, mas cara, a gente tá em 2024. Não, é bizarro. Isso aqui é um lugar de desgraçado, cara. O Alckmin deixou 1.600 obras ou paralisadas ou atrasadas, assim, ou não tá tendo obra, tipo, ela tá lá simplesmente parada,
né? E a gente gastando uma fortuna pra manter. Ali, você pega a continuação da Shukri Zaidan também. Tem dois. Fiz um vídeo lá. Pô, tem dois negócios acumulando água, dando dengue, lixo, entulho. E tá paralisando a continuação do Shukri Zaidan, que também é uma das principais da cidade. Mas então, assim, mas não acontece nada, tipo assim. Depois, você pega a gestão depois do Ocas, você pega o Márcio França. Pô, mais 160 obras paradas, depois busca e apreensão de escândalos de obra na saúde. Então, assim, é um problema generalizado, né, da cidade de São Paulo e do país inteiro. De... Mas não tem uma lei, tipo, perto da eleição não pode fazer obra? Porque é óbvio que a galera vai deixar perto da eleição. Então, pra... não pode começar. Ah... Então ele começa e vai arrastando. Mas esse tiro vai sair no pé, porque todo paulista tá puto com o prefeito. Todo paulista, a hora que vai trabalhar e fica 3 horas no trânsito, tá puto com o prefeito. Isso aí, no dia da eleição, vão lembrar. Por que isso é bom? Por que se pensa que isso é bom? Porque assim... Ele acha que no dia da eleição vai estar bonita a cidade. Exato, é isso, entendeu? Ele acha assim, não, até antes da eleição eu entrego, tá bonito, o pessoal esquece o transtorno da obra. Mas posso falar? Eu acho que ele tem razão, porque brasileiro tem a memória curta, bicho. O presidente é um ex-presidiário, velho. Sim. O brasileiro tem memória curta. Daqui a pouco, no dia da eleição... Tá tudo bonito, tudo... E político faz os outros de trouxa. Por isso que precisa... Assim, político faz os outros de trouxa. Meu esforço vai ser denunciar tudo isso durante a campanha e falar, ó, gente, beleza. Pode até a Santo Amaro pode até ficar bonita. É. Pode até ficar uma beleza. Vão enterrar os fios lá pra ficar... Lembra da sensação que você teve um ano. Exato. Mais de um ano de atraso e... Todo o dinheiro que foi gasto e toda a falta de planejamento. E a gente tá falando da Santo Amaro. Boa parte das obras são contenção de córrego, são para evitar enchente e alagamento. Pô, tanto de gente que não perdeu os móveis, que não perdeu a casa por causa de enchente e de alagamento. Que eram coisas urgentes. E aí, cara, todas essas obras paradas atrapalham. E assim, é o de um amadorismo. Pô, eu vou fiscalizar, eu vejo o material da obra largado à margem do rio. Aí chove, o material vai embora. É bizarro. Alguém tá ganhando com isso. É bizarro. Viu? Só queria, antes de mais nada, aproveitar, deixa eu agradecer a Tabata, que mandou a pergunta, porque a Tabata, nos afazeres de deputada que ela tem, ela encontrou um tempo, veja só, pra fazer um comediante perder o emprego, que é o Bruno Lambert. Ela denunciou uma piada, ele perdeu o emprego. E quando ela perdeu o emprego, eu contratei ele pra ser gerente do meu bar. Eu não sabia também. O Bruno Lambert. Porra. Então, graças a Tabata, eu tenho o melhor gerente que o bar poderia ter. E agradeço muito a ela, porque quando eu vi que o Bruno Lambert perdeu o emprego por causa dela, eu falei, ótimo, ele vai topar trabalhar por qualquer mixaria, porque tá desempregado. Então, graças a ela... Você tem um funcionário bom, barato. Bom e barato. Então, você vê a prioridade do deputado, fazer um comediante perder o emprego. O caso dele é mais bizarro, porque ele acho que fez piada com cadeirante, né? E aí... O cadeirante fez um vídeo falando, porra, eu me senti feliz que ele me incluiu no show. Não foi mal, a Tabata Amaral apareceu. Pra aparecer um pouquinho, ela fez um cara perder o emprego. Mas o My Fucking Comedy Club contratou, hoje ele é gerente e tem toda noite de domingo o show dele lá no bar e tá arrebentando. Ele teve aqui na época que aconteceu isso, depois vejam o Bruno, na época que aconteceu ele teve aqui. Vamos agora pra pergunta do Boulos. Olha lá, que carro que ele tá, vamos ver. Ele tá dentro do carro, vamos lá. Certeza que ele fez no Celtinha, né? Vamos ver. Oi, gente, tudo bem? Tá de terno. Boa noite. Primeiro, agradecer, Vilela, pelo espaço. Logo mais vou estar aí com você na Inteligência Limitada. Todo o time aí do Inteligência Limitada. Todo mundo que acompanha no YouTube, nas redes do programa. Natural. Bom, eu acho que as melhores perguntas pro Kim, eu quero deixar para o debate. Espero verdadeiramente que ele esteja candidato até lá. E a pergunta que eu faço é justamente essa, Kim. O teu partido, União Brasil, é o partido do Milton Leite, que é aliado de primeira hora do Ricardo Nunes, que já sinalizou que vai apoiar o Ricardo Nunes. Como é que você vai fazer para desatar esse nó, resolver esse imbróglio aí e poder ser candidato à Prefeitura de São Paulo? Valeu. Pô, só pergunta leve, hein, velho? Deu uma cutucada aí. Não, isso é muito tranquilo. Tem uma divergência dentro do meu partido, né? Tem gente que quer apoiar o prefeito e tem gente que quer que eu seja candidato. Né? O presidente do partido, Antônio de Rueda, o vice-presidente do partido, Assemi Neto, a bancada de deputados federais, a bancada de senadores toda, quer que eu seja candidato a prefeito. Né? O presidente da Câmara, o vereador Milton Leite, quer apoiar o prefeito e nós vamos levar isso para disputa e vamos resolver isso na convenção. E eu tô muito seguro de ter maioria na convenção para ser candidato pelo partido. Agora, né, aproveitando
o muito bem denunciado sorriso falso do Boulos, porque o Boulos, pessoalmente, que você convive na Câmara com todo mundo, vê né, o pessoal no dia a dia. Ele é hiper antipático. Ah, ele é um cara, ele é um cara assim. Porque tem vários caras ele que... Ele veio aqui, foi muito simpático. Tem vários caras que... Político em campanha, velho, até abraça pobre. Tem vários caras que eu... Tipo assim, tem bolsonarista que eu já briguei, tem petista que eu já briguei, mas que assim, o dia a dia é de boa. Normal, né? É porra, a gente tem nossos embates e tal. O Boulos não, o Boulos assim, um cara assim, hiper antipático, hiper assim, que se acha acima de todo mundo e tal, e por aí vai. E eu quero dizer pra ele o seguinte, eu prefiro perder minha candidatura e não ser candidato por falta de apoio partidário, do que ser candidato com o apoio do maior bandido do país, que é o Lula. Eu prefiro não ser do que se eu tiver que vender minha alma pro diabo, né, e ficar tendo apoio de Lula, que quando o Boulos saiu candidato pra presidente, né, ele dava entrevista falando, não, teve corrupção mesmo, né, ó o que a Lava Jato descobriu, não sei o que. Ele foi candidato a presidente, salvo engano, em 2000, não sei se foi 2018, acho que foi 2018. E isso aí, dava entrevista e falava, não, teve corrupção. Hoje ele fala, não, foi tudo perseguição política, agora que ele tá junto com o PT, não, foi tudo perseguição política, não sei, igual a Marta. A Marta saiu do PT falando, olha os escândalos, verdade, olha o absurdo. Ela foi pro MDB. Foi pro PT. Ela era secretária do Ricardo Nunes. E agora ela saiu, fez do Boulos, o Nunes é um fascista. Falou, mas peraí, minha amiga, você era secretária dele até ontem. E você dizia que tinha um escândalo, que era sujeira do PT e tal. A Marina Silva deu entrevista no Roda Viva. Não, aqui, ela super chateada, contou toda a história, como queimaram ela na... Você deu comida pra ela? Demos, pô. Coitada, né? A gente alimentou ela direitinho, ela comeu. Ela foi no Roda Viva e falou que o PT inventou as fake news. É? É verdade, agora, é verdade. Agora ela aceitou ser ministra do Lula. Aqui, Não, mas não vai longe não, Kim. A vida do... O vice do... A gente cresceu com o PT chamando o Alckmin de nazista. Exato. E de repente o Lula chama o nazista... fascista, não, nazista, né? Nazista. Você pega as charges do Latour. Charges do Latour, lá da Carta Capital, era o Alckmin fazendo o Heil Hitler com Suástica. Com a bota no pescoço pisando do professor. Pisando no pobre. O símbolo do PSDB era a águia, era Iron Fênix do nazismo. E de repente o Lula chega pra esse nazistão aí e fala, quer ser meu vice, irmão? E aí o nazistão que fala, o Lula é corrupto, tem que ser preso. Do crime. Volta e fala: nunca, o Lula nunca fez nada. É um democrata. Meu Deus do céu. Olha, você sabe que é isso que tem que acontecer. Se o povo tinha que entender que a elite brasileira, pior que o rico, é o político, cara. Essa elite política se protege, essa elite quer se perpetuar. De coronel. Um xinga o outro, mas na hora dos dois unir força pra pisar em cima de você que tá aqui fazendo seu trabalho. Então vamos pensar duas vezes. Velho. Aliás, posso falar sua opinião, cara? Ué, claro. Porque eu tô acompanhando o chat e o grande debate no chat agora é: qual é? Quem é mais gay, Bolsonaro ou Lula? E eu não tô mentindo. Você tá brincando? Eu tô brincando, você tá brincando? Sério? Eu tô brincando. Sério? Cara, no chat é só mas isso. Por causa da foto do Lula com o Macron? Isso. Cara, não sei, só isso. Aqui, ó, estão debatendo. Bolsonaro gayzão, mas o Lula também é viadão. Olha, tá desde o início. É nesse nível. E eu queria saber sua opinião de como prefeito, Kim. Quem é mais gayzão? É o Lula ou o Bolsonaro? Cara, eu tenho pouquíssimos conhecimentos sobre os trejeitos supostamente homossexuais do Lula ou do Bolsonaro pra opinar. O desejo secreto. Aliás, o meu gaydar sempre foi muito ruim, né? Mas tipo coloca... Assim, sempre tem uma foto do Lula... Pô, mas é claro que aquele cara é gay. Eu falei, mas por quê? Mas é óbvio que aquele cara é gay. Pô, é o jeito dele. Não é possível que aquele cara é gay. Então evita o Tinder, hein? É. Olha, o Kim, essa é a última pesquisa, né, Tuti? Coloca pro pessoal aí, de 11 de março, Datafolha. Guilherme Boulos, 30%. Ricardo, 20%. Branco tal, 14, então tem bastante coisa em disputa. Tabata, 8. Maria Helena, 7. Cara, você tá atrás da Maria Helena. Você acredita nisso? Acha que, o que tá rolando? Não acredito. Primeiro, vocês esqueceram ainda de colocar. Quem é Maria Helena? Vocês esqueceram ainda de colocar o Altino. Altino está empatado tecnicamente comigo. Ele é o candidato do PSTU. Nossa. Ele já foi. Vocês conhecem o Altino, Daniel? Ele já foi candidato a presidente, já foi candidato a governador. Altino? Já. Esse cara tá empatado tecnicamente comigo. Então, esse cara que pra presidente da república teve, sei lá,
um décimo dos votos que eu tive pra deputado, que você tem milhares de opções. Esse cara que saiu pro governador e teve menos votos que Mas explica. São compradas? O que, que rola essas pesquisas? Porque, porque eu lembro que na época do... Qual foi outra também que... É, candidato do MBL também que dá o Arthur, O Arthur, né? Deu 1%, ele fez 10%. Então, o que que acontece? É a forma de se... De que cara, eu acho que assim, tem vários institutos e vários... É erro de amostragem, pilantragem mesmo. Assim, tem uma miríade de coisas que simplesmente chega na urna, não é aquilo. Porque assim... Eu sou o 8º deputado federal mais bem votado do país. Quantos votos? Eu tô empatado, 300 mil votos. Eu tô empatado, tecnicamente, com o Altino do PSTU. Pelo amor de Deus. A Marina Helena, pô, até simpatizo com várias das ideias da Marina Helena. Conheço ela e tal, mas a Marina Helena saiu pra deputado federal. Mas eu imagino que quando vai fazer uma pesquisa, o pessoal não vai nem lembrar quem é ela. A Marina Helena saiu pra deputado federal, teve 40 mil votos. É. Então, assim, não, é injustificável o resultado dessa pesquisa. Ô, Kim, quem você considera seu maior adversário hoje? O Nunes, Boulos? Não, com certeza o Boulos. É? Com certeza o Boulos. E essa divisão que parece que não vai sair mais nunca da cabeça do pessoal? É, um é do Lula e o outro é do Bolsonaro e dane-se o resto e é só nisso. Eu já vi, por exemplo, 2020, o Russomano saiu com o apoio do Bolsonaro. E aí o Russomano se colocou como cara de direita, o candidato de direita, o candidato do Bolsonaro. Mas assim, no final, os próprios eleitores bolsonaristas olharam e falaram, cara... Não é esse cara. Esse cara então, não é de verdade. Quando você olha pro Ricardo, ele é o candidato do Bolsonaro? Então. Não, mas... Ele é um cara que... Ele tem o apoio... Pra mim, é muito claro o jogo político, né? O Bolsonaro tá sendo obrigado a apoiar o Ricardo, porque o Valdemar, que é o presidente do PL, fechou apoio pro Ricardo Nunes. Mas no PL, quem queria ser candidato era o Ricardo Salles. E não deixou, o Valdemar não deixou o Ricardo Salles ser candidato. Esse que aí sim, bolsonarista e teria o apoio do Bolsonaro, né, genuíno, pra apoiar o Ricardo Nunes, que tem apoio forçado. Na minha avaliação, não vai colar isso aí. Como já não colou em 2020. Como já não colou em 2020. Aliás, aproveitando que a gente tá falando de pesquisa de Russomano... É. Se pesquisa acertasse nesse nível da eleição, o Russomano tava eleito já, pelo menos umas três eleições. Ele sempre começa em primeiro. Sempre sai em primeiro. É verdade, toda eleição ele tá no par. E não foi nem pro segundo turno. Então, assim, mas pra mim, claramente, dentro desse quadro, o principal adversário é o Boulos. Por quê? O cara tá com o apoio do PT, o PT botou tudo, o Lula colocou todos os ministros pra fazer campanha pra ele. Ele tá em primeiro porque já disputou uma eleição, foi pro segundo turno, já tem o recall da última eleição. Então é um cara perigosíssimo. E a minha mãe é paraense, de Santa Isabel do Pará. Frequentei durante a minha infância inteira, né, Santa Isabel, a Nanindeu, a Castanhal, Belém. Só administra hoje uma cidade no Brasil inteiro. Belém. É a cidade com a pior administração do Brasil. Dentre as 100 maiores cidades do Brasil, com a pior avaliação do Brasil. Dentro do próprio... É tão ruim, mas tão ruim, que dentro do próprio PSOL tem divergência entre lançar outro candidato para disputar contra o prefeito do PSOL, que é o Edmilson Rodrigues. Então, assim, pra mim, isso seria o maior desastre. Se São Paulo tá ruim agora, cara, com o Guilherme Boulos fazendo a gestão do PSOL, o que mais? Sendo a única capital que o PSOL vai administrar, vão trazer os psolistas do Brasil inteiro. Eu sei que conheço como essa galera funciona. Ah, não tem onde encaixar, o cara que disputou a eleição perdeu. Né, vai botar cargo tudo na prefeitura de São Paulo. Esse é o cara mais perigoso. Que, inclusive, é um dos candidatos a ser sucessor do Lula. É um dos quadros sendo trabalhados para substituir o Lula. Porque quem é que vai assumir o lugar do Lula? O Lula sempre fez questão de, dentro do PT, levantar gente que não tem brilho próprio, que não tem carisma, que nunca ia conseguir superar ele, porque ele sempre teve muito medo de ser superado. É. Então ele levantou quem? A Dilma, que sem o Lula não é nada. O Haddad, que sem o Lula não é nada. Gente que não tem... não arregimenta pessoas, militância política, pelo seu trabalho próprio. Que é só o cara que tem a benção do Lula. Na outra eleição não tem, não é nada. É diferente do Boulos. O Boulos, a gente não pode nunca subestimar nosso adversário. Ele pode ter o apoio do Lula nessa eleição, mas é um cara que forçou o PT a, pela primeira vez na história da cidade de São Paulo, não ter candidatura própria. Verdade. Tipo, ele invadiu. Invadiu o PT e obrigou os caras a apoiar ele. Ó, eu acho que é por causa dessa foto aí que saiu que o pessoal tava falando. É, que parece... Não, as fotos do Lula com o Macron parece álbum de casamento mesmo. Olha que legal essa foto. Mas então, teu concorrente é o Boulos e a estratégia... Porque assim,
O Kogos esteve aqui. Kogos é bolsonarista. E ele falou aqui, você sabe disso. Sei. Ele prefere votar no Boulos do que em você. É, mas eu... A maioria dos bolsonaristas acha que pensa isso? Não, imagina. Pelo contrário. É. Pelo contrário. Ah, o Adriles é pelo bolsonarista contrário. E falou que votaria em você. O que eu mais escuto é assim, pô, cara, eu sei que você criticou o Bolsonaro e tal. Votei no Bolsonaro, mas ainda assim, mil vezes você do que o Boulos. É que mas você sabe... É que o Paulo Kogos, né? É o inimputável, não, né? Não, é templário. Mas... templário, verdade. É, pô. Mas é tadinho. Armadura. Tadinho. É de armadura, não, na paulista. Ele é um cara fofo mesmo, né? Tadinho. Eu gosto do Paulo Kogos. Eu gosto do Paulo Kogos. Acho que o Paulo Kogos... uma figura necessária no debate político. É. Porque ele... Eu acho emblemático. Demais, eu acho emblemático. Eu gosto muito da presença do Paulo Kogos. Também. E é educado. Muito educado. Gente boa. Você é ocupado por tudo que está acontecendo, segundo as pessoas que eu vejo no Twitter, porque você se isentou e falou no voto nulo em relação a Bolsonaro. Isso eu escuto. Eu escuto escuta, também. Eu escuto a também. Gente é ocupado por qualquer merda que der. Como você se defende disso de não ter tomado uma posição? Você se arrepende? Não, pelo contrário, eu tomei uma posição muito incisiva. Eu denunciei que o Bolsonaro nomeou um petista para a Procuradoria-Geral da República, né? Que nomeou o ministro do Supremo Tribunal Federal, que permitiu que o Lula disputasse as eleições. E no dia que saiu a decisão, tem o vídeo do Eduardo Bolsonaro comemorando. Óbvio, óbvio. O Lula voltar a ser elegível. Se não for, foi o voto de Minerva, foi o voto de desempate. Se o ministro indicado pelo Bolsonaro não tivesse votado a favor do Lula, Lula não teria direito político, ele não teria disputado a eleição. E a culpa do Lula ser presidente é minha? Não, e eu queria também que os caras... Eu também vivo sendo acusado. E outra coisa, se eu tivesse poder de eleger presidente, porra... E essa é uma coisa mas que os caras... Mas eles escutam isso pra caramba, com certeza. Eu escuto, Ah, fica quieto aí, Isentão. Sim, você não... Não, sim, o bolsonarista falar isso e eu não... Eu preciso que eles se decidam, primeiro. Porque a narrativa... A narrativa principal bolsonarista é que o Bolsonaro ganhou a eleição. É. Mas fraudaram as urnas. Exato. Então vamos lá. Decide. Se ele ganhou a eleição, que culpa tenho eu que fraudaram as urnas? É. Porque votei nulo. Então assim... Não faria diferença. Que diferença faria eu ter votado nele ou não? Porque ele ganhou a eleição, mas fraudaram as urnas. Essa é a narrativa dos caras. Então eles têm que admitir que ele perdeu mesmo. Então ele perdeu. Pros que admitem que perdeu. Pros que admitem que perdeu. Então eu sou muito foda. Eu sou foda demais, velho. Eu sou tão foda a ponto do meu voto decidir o futuro de um país. Veja só como eu sou foda. Então os caras, as mesmas pessoas que chegam e falam, você é um comediante fracassado, você não tem nada, você é um bosta. Quem é Danilo Gentili? É a mesma pessoa que fala, por sua causa o Bolsonaro não foi eleito, por sua causa o Lula é o presidente. Eu sou um bosta. Se decidam, ou eu sou a pessoa mais foda do Brasil, ou eu sou um bosta. É a mesma galera do MBL, acabou, o MBL é irrelevante, e aí decidam, o MBL é culpado. E se decidam, ou eu sou o culpado porque o Bolsonaro perdeu, ou ele ganhou, mas o culpado é quem fraudou as urnas. Mas você dorme tranquilo, então? Eu durmo muito tranquilo, velho, muito. Ainda mais quando eu vejo as notícias, quando eu lembro do Eduardo Bolsonaro falando, é ótimo que o Lula esteja solto. Ele falou isso? Falou. Opa, tem quando que eu lembro dele falando... Enfim, ele falando, é ótimo, porque isso vai acionar aquele sentimento anti-PT, a gente ótimo. Vai crescer. Quando eu vejo o Bolsonaro falando, tem que soltar mesmo, quiser soltar, solta. Os caras mediram muito errado a parada, né? Não, mas, pô, mas peraí, eu tenho um texto no Não é Imprensa, que eu faço por cima uma contagem de voto, tá bom? Põe aí, não é imprensa, vai no meu link que você vê. Hoje eu escrevi da Janja. Falando o quê? Da Janja, ela tá com uma taça, tomando um suco, ou esbanjando num barco. Eu até falo que eu prefiro a Nana Gouveia. Tem fotos disso? Porque, porra, o Brasil tá totalmente ferrado de dengue, de recessão econômica, de o Pará não tem nem saneamento básico, e ela tomando um drink no barco. Eu falei, eu prefiro a Nana Gouveia, que pelo menos é uma coisa boa de se olhar e respeita nosso povo, né? Porque ela só vai pagar de gostosa na desgraça do pai dos outros, não aqui no nosso. Eu prefiro ver a Nana Gouveia fazendo isso. Então, uma das coisas que eu escrevi no Não é Imprensa também foi contabilizando o voto, que os caras falam que ganharam. Então entra lá que você vai ver, porra, as pessoas que ficaram desacreditadas com... Ah, bom não, dia. É um vídeo, inclusive. É um vídeo, Pará, foi o comentário. Tá. Mas então, os caras têm que decidir. O presidente Lula está lá com o presidente Macron, eu estou aqui tomando um suco. Isso, blogueirinha. E assim, nessa brincadeirinha aí, mano, gasto assim, de mais de 3 bilhões em viagens do governo, 3 bilhões de reais.
E o... colocou sigilo também? Isso entendo. Mais uma coisa, né? Ah, sigilo é coisa de bandido. Ah, quem coloca sigilo é porque quer esconder alguma coisa. Em milhares de coisas, milhares de documentos. E olha a justificativa. Porque o Bolsonaro tinha colocado também. Colocou também sigilo de 100 anos. E aí o Lula falou na campanha, porque isso é coisa de bandido, tá escondendo. Não, e que eu vou abrir isso. Ele falou que ia quebrar esse sigilo. Falou que ia abrir tudo. Foi lá, mais de mil coisas. O Estadão revelou 1.600 documentos, acho. Decretou sigilo de 100 anos. E aí, a justificativa, inclusive, eu vou convocar o ministro responsável da Controladoria Geral da União para isso, para explicar na Comissão de Fiscalização. Ele falou, não, é porque esses documentos envolvem dados pessoais, e aí a gente teria o trabalho de colocar a tarja nos dados pessoais, e a gente não quer ter esse trabalho. Ah. É essa justificativa oficial. Os caras acham que a gente é otário. É, não, muita cara de pau. É muita cara de pau. E aí esconderam a agenda da Janja. Por que esconderam a agenda da Janja? Porque assim, todo mundo sabe que ela tá mandando mais do que muito ministro e ela tem cargo público pra isso, ela não recebeu nenhum voto pra isso. Com que autoridade que ela tá recebendo? Não seria uma preparação pra ela... Pode ser, pode ser. Muita gente do PT tem medo de que a Janja chegue no meio da disputa que o PT tá se matando pra ver quem vai suceder, o Lula... E interdite lá no... Ok, vocês são fofocas de Brasília. Não, eu quero saber se tem, porque temos um cara que frequenta Brasília. Infiltrado, é. Ok, queria saber se o Kim que frequenta Brasília tem alguma coisa que pode falar, por exemplo, como que é o climinha de ciúmes no PT, porque veja bem, o puro sangue da esquerda brasileira é o PT ali pra eles, eles são os verdadeiros... Né, os verdadeiros iluminados que vão salvar o Brasil é quem é puro sangue do PT. É Gleisi Hoffmann, é Haddad, é o Paulo Pimenta. Como que esses caras lidam quando vê que, na real, o substituto do Lula tá vindo do PSOL, não do PT? Ou quando, por exemplo, a Janja, que interceptou no meio do caminho, tem mais poder que uma Gleisi Hoffmann? E tem destaque, mais poder. Como é que é a cabeça dos caras que falaram assim, meu Deus, eu tô há 40 anos lambendo o saco desse velho pinguço, puta que pariu, e agora? Agora chegou a Janja. Exatamente. Chegou o Bolo, agora chegou o Boulos do PSOL e ele tá na minha frente. Eles são putos com isso. Só assim, cara, essa mulher não é ministra, não é nada, não tem nenhuma história dentro do PT. Chegou, tá mandando mais que ministro. E a gente vai reclamar dela pro Lula, ele não aceita. Então assim, o PT odeia a Janja. É óbvio que eles precisam fazer jogo de cena, porque é a mulher do Lula. E o Lula não tolera ninguém que fale mal da Janja. Dentro, internamente. Então ela pode ser um problema pra sucessão. É um problemaço. É um problemaço, porque o pessoal tá lá, a Gleisi tá brigando com o Haddad, que tá... Publicamente. É um balde de piranha. Lindbergh tá batendo no Haddad, falando que ele tá com a agenda do mercado, né? Que ele tá cedendo ao neoliberalismo. Então, eles estão se matando. Aí chega a Janja e... Ainda falam neoliberalismo? Falam. Ainda falam essa palavra? É neoliberal. O mais novo... Não é cringe? É ultraliberal agora. É? Ultraliberal. Neoliberalismo é cringe. Vou citar um nome aqui de uma pessoa que você conhece, que inclusive pediu pra debater contigo, e você falou que vai debater depois da eleição. Aqui. Que é o Jones Manuel. Ele falou aqui com todas as letras que o Lula é neoliberal. É, então. Você concorda ou não? É óbvio que não, pelo amor de Deus. Quem é? É o da esquerda, né? Influencer. O cara que... É assim, os comunistas, né? Vão lá chamar o Lula de neoliberal porque... Por quê? O Lula não implementou a ditadura comunista. Porque não chega tanto. Porque não tá fuzilando ninguém no paredão. Então não é esquerdista o suficiente. Mas não chega a ser neoliberal. Claro, eu quero também aprender aí o... Primeiro que na minha opinião, assim, dentro do liberalismo há divergência, né? Mas eu sou da corrente de que acho que neoliberalismo não existe. Neoliberalismo é só um espantalho. Exato, é isso que eu ia colocar. Qual que é a diferença do neoliberalismo? É liberal, não é... É liberal, né? Neoliberal é o nome que deram depois do consenso de Washington pra falar mal de liberal. Mas como chamavam o PSDB, porque é social-democrata. Que é social-democrata, né? Liberal. E dava uma abridinha de leve pra conseguir uma coisinha. Aí a grande acusação nos esquerdistas do PSDB era que são neoliberal. Não, mas é exatamente isso. É isso. Enquanto ele acende aí o charuto... Dá meu charuto pra você. Eu não sei acender, acende pra mim. Ó, que bacana você aqui. Você não quer fumar, quer fumar? Você não vai fumar? Kim. O prefeito pode fumar? Vai, bora. É o seguinte, vamos fumar. Agora é a sessão, fale sobre cada um dos candidatos. E se tiver mais uma coquinha? Eu também vou querer mais uma coca. Vamos lá, a ordem você escolhe. Estamos aí na tela, Boulos, Tabata e Ricardo. Por que não votar
em cada um deles. Não, opa! Ah, desculpa, porque não... Como apoiar. Por que não apoiar? É, por que não apoiar? Quer começar por qual? Ué, vamos da esquerda para a direita, então. Por que não apoiar Boulos para a prefeitura? Primeiro que é um sujeito extremista que se vende de maneira muito pilantra na televisão, como se fosse um moderado. Vamos lembrar, o Boulos, pesquisem aí. Boulos, Ministério da Fazenda, ele invadiu e depredou e subiu em cima da mesa liderando o MTST, destruindo o Ministério da Fazenda, porque ele discordava da reforma da Previdência. Mas playboyzinho tem esse fetiche de, exato, de invadir e aí, coisa. E pega a entrevista dele falando, depredando coisa na Paulista e falando o que são algumas vidraças quebradas perto do que a Fiesp faz com a gente. E agora a Fiesp tá organizando reunião pro Boulos pegar doador de campanha. Então, assim, é um populista, um demagogo, né? Um extremista, um radical, que não é democrático, o cara não aceita... Só pegar a invasão do Ministério da Fazenda. Pô, se fosse qualquer pessoa de direita fazendo aquilo, o cara tava preso 30 anos por ato antidemocrático. O cara invade e destrói o Ministério da Fazenda porque discorda do Congresso Nacional eleito, votando uma reforma, e se vende na televisão como... Ah, é o cara que faz o cafezinho aqui no Campo Limpo, o cara do Celtinha. É o cara que tá pensando na habitação dos outros. Aí, deu entrevista esses dias falando... Não, no meu governo não vai ter nenhuma invasão. É claro, é você que manda invadir, porra. É só você falar pros caras parar. Não, no meu governo não vai ter. Na tua casa, eu já não garanto. Não, assim... Ele vem, não vai ter por quê? Porque eu só tem invasão porque as pessoas precisam de casa. No meu governo todo mundo vai ter casa. Ah, assim, é um papinho assim, barato. E cola, né? Vai colocar, já colocou a Marta no PT de vice e vai alocar todo o PT na prefeitura de São Paulo, que foi a pior prefeitura da história da cidade. Foi do Haddad. Foi do Haddad, destruiu a cidade. Você para pá, velho. Vamos lá, a gente fala de Cracolândia, o Haddad fez o Bolsa Crack, que era o programa de braços abertos. Ele pagou e no dia do pagamento de braços abertos, do Bolsa Crack, inflacionava o crack. Nossa. O cara usava dinheiro da prefeitura e financiava indiretamente o tráfico. Bolsa Crack? Opa. O que é Bolsa Crack? Era o programa de braços abertos. O cara falava, eu sou viciado, viciado, a prefeitura dava uma vassoura pra ele, fingia que ele tava varrendo alguma coisa... E dava grana pra eles. Ah, assim que funciona o vício. E aí ele chegava lá e comprava droga. E aí, não só, ele pegava o dinheiro e vendia vassoura. Putz. Então, assim, é ridículo. Mas acabou. Ah, isso só pode vir da cabeça. Eu sou um cara que vem da periferia. Eu tenho, infelizmente, eu tenho histórico de gente viciada em droga dentro de casa. E eu vou dizer uma coisa pra vocês: nunca dê dinheiro. A única coisa que você não pode fazer... Regra número um. Não dê dinheiro para viciado. Não. E tome cuidado. Isso eu tô não adianta dar dinheiro própria. E falar não gaste com droga. Não é a coisa que eu acho. Não é um pensamento elitista. É experiência na minha própria família. Coisas que eu vi dentro da minha casa. Algumas poucas coisas eu já contei. Outras não, um dia eu conto tudo. Tá. Mas enfim. Tabata, por que não apoiar... Por que que o pessoal de casa não... pode apoiá-la para prefeito. É, a versão posterizada do Boulos, né? É um Boulos light, mas assim, tem o mesmo ideal de afrouxamento de legislação penal, sempre defendeu isso, aliás, no meu projeto, eu falei para você, de aumento de penas de furto, roubo e receptação, ela foi o contrário, é base do governo Lula, né? E ainda, eu debati com ela logo no início do segundo mandato, e ela falando, não, porque tem uma grande preocupação com a corrupção, porque a gente tinha que solucionar esse problema. Eu falei, meu amigo, Tabata, você votou no Lula e você é base do governo Lula. Você quer falar de solução de corrupção? Você quer falar de combate à corrupção? Não, porque precisamos ter um diálogo. Não, você não vai dialogar com o Lula e vai convencer ele, o Lula a ser um cara honesto. Assim, então, assim, esse discursinho mole, posterizado, assim, de esquerda light, mas que na prática, assim, é exatamente a mesma coisa que a esquerda prega, só que votando a favor da reforma da Previdência. Assim, é só isso. Mas, na prática... Se a gente precisa de endurecimento de lei penal, se a gente precisa de câmera com reconhecimento facial, se a gente precisa da Guarda Civil Metropolitana se transformar em Polícia Municipal, se a gente precisa de internação compulsória pra resolver o problema do usuário de crack, porque ele não vai... Você não vai convencer o usuário de crack a se internar. Não. E ele já não tá mais no controle de si próprio pra tomar decisões por si próprio. É justamente por isso que existe internação compulsória, porque você perdeu a capacidade jurídica de tomar decisões por si próprio. Você vai lá e interna. Aí você vai perguntar, vai ser o contrário. Então, é exatamente todo o pacote de políticas, né, que vem com o Boulos, só que de outro político, só que do grupo do Alckmin, do grupo do Márcio França, do grupo do Flávio Dino. Ricardo,
O Ricardo... Por que não apoiar Ricardo para se manter na prefeitura? E a cidade tá como tá sob a gestão dele, né? Tudo que eu falei sobre problema de roubo, sobre problema de furto, sobre problema de cracolândia, sobre problema de assistência social, sobre problema de educação, analfabetismo infantil, Vilela, tá 56%. 56%. Mais da metade das crianças que deveriam saber ler e escrever, não sabe. Por causa de evasão ou por causa de qualidade? De... Ambos. Isso é problema da prefeitura? É. Por quê? Primeira infância, 0 a 6 anos, creche, prefeitura. Fundamental 1, também, prefeitura. A idade de alfabetização, a idade mais preciosa para a formação de um ser humano, as suas capacidades cognitivas, é a responsabilidade da prefeitura. Agora, você falou dos três, vem aquela pergunta que eu vou fazer para todos os candidatos. Qual é o maior, a maior ameaça à cidade de São Paulo dos três? Deu Guilherme Boulos, com certeza. Por quê? Porque, como eu coloquei, o sujeito é extremista, radical, fez a... Vamos lá, eu vou contar uma coisa pessoal aqui. Sobre, tem certeza? Sobre, opa, ok, claro. Ok! Ok! Sobre, na época do impeachment da Dilma, né, para pressionar a Câmara a votar o pedido de impeachment, a gente acampou em frente ao Congresso Nacional, para encher o saco dos deputados e senadores. Teve um dia que a gente foi lá protestar nas galerias da Câmara, né, no plenário, e aí o então líder do PT era o Cibá Machado, falou, vocês são os vagabundos, nós vamos pro pau com vocês, pode pegar isso, tá no documentário que a gente fez, tá lá na tem o Não Vai Ter Golpe, que é o documentário que a MBL que fez. Vão pra estrada e tal. Isso, que a gente conta a história do impeachment, tem na plataforma da Amazon. E, mas quem quiser pesquisa aí, discurso Cibá Machado contra o MBL, você vai achar. Eles, vagabundos, vamos pro pau com vocês agora. No outro dia... Vieram, pô, tacar pau, pedra, rojão, espancar a gente, criança, mulher, sabe quem que é? MTST. Caramba. MTST, e isso sim, não precisa acreditar em mim, tá? Amplamente retratado na imprensa. Tem filmagem. Tem filme, tem tudo. Você já falou com ele sobre isso? Com o Boulos sobre isso? Não, eu não converso com o Boulos. Você não tem papo? Não, não tem conversa com o Boulos. É o que eu falei pra você, o trato com ele é péssimo, assim, né? O cara que você acha muito acima de todos, o cara que faz esse sorrisinho forçado. Ele não tem esse sorrisinho no dia a dia. O máximo que ele sorri no dia a dia é quando ele tá sendo sarcástico, escrotizando alguém. Aí que ele tem um sorrisinho. Mas quando você precisa da Marta Suplicy pra ser quem vai falar com os pobres, exatamente. Você tá ferrado, velho. Exatamente. Exatamente. Agora é o seguinte... E o meu... Não, fuma depois, que você vai falar pra caramba. Qual é o legado que você quer ser lembrado se for o próximo prefeito aqui? Ou galera lembrar daqui 10, 20, 30 anos? O legado que eu quero deixar é muito simples. Quero deixar a cidade de São Paulo, a cidade que o trabalhador ganha dinheiro e que bandido tem medo. Só isso. Só por isso você já ficaria feliz. Eu ficaria felizaço. Se você transformasse uma cidade, o cara fala, porra, na gestão do. Desde a gestão do Kim, porra, a gente trabalha, tal, ganha dinheiro, tá seguro. E, mano, vem um bandido aqui, só do cara de ser bandido. Ele ainda nem cometeu um crime na cidade, mas só dele ter uma cabeça de bandido, ele falou, caralho, vou pisar em São Paulo, vai ficar complicado. Vai dar ruim. A gente inverter a lógica. Que hoje é o trabalhador, o cidadão honesto que tem medo. E o bandido, o policial tem medo de reagir contra o bandido, porque depois vai sofrer assédio judicial, porque depois vai aparecer na imprensa, porque depois o Silvio Almeida vai falar que ele mandou executar, torturar alguém, né? Então, quando a gente inverter essa lógica, se eu for lembrado por isso, por o cara que, pô, resolveu, né, assim, zerou. Mas parece ser meio básico. Se um prefeito consegue resolver a segurança, parece que tudo melhora a partir disso. Você se sentindo seguro, é porque aí vai ter menos gente na rua, vai ter mais gente com emprego. Parece que se tem menos violência, é um sinal de que tudo tá melhorando, né? Mas não tem aquele lance também que ainda a gente meio que vender uma ilusão de que por mais que o prefeito faça, vai demorar muito tempo pra gente ver o resultado. Tudo bem, tem que fazer no dia 1, mas... Cara, quando que a gente vai ver mudança? Não é. Em uma gestão dá pra melhorar muita coisa? Dá, opa, drasticamente. É só a gente ver, pega o exemplo de Nova York, pô. É tomada pelo crime. Você tá falando do Giuliani, depois do Bloomberg. Giuliani. Mudou assim, em quanto tempo? Não, isso mudou, assim, em 4 anos você já via os efeitos da política. Tolerância a zero, né? Vamos aceitar qualquer tipo de... Em 4 anos você via os efeitos da política. José dos Campos. Porque dizem eu falei que das Nova câmeras... York tava decadente pra caramba antes. Completamente. Você não lembra quando nós era criança, Nova York... Ah, aqueles filmes, né? Tipo, filme era o lugar do lixo, o lugar do crime, o lugar do estupro era só Nova York. Esse é o lugar do crime.
E você anda hoje em dia de madrugada, tranquilão, pega metrô. E tem uma série de medidas que é a prefeitura. Né? Então vamos, por exemplo, uma revisão de um ponto do plano diretor, que é uso misto de imóvel. Aliás, é isso que eu ia falar. Explica o lance do plano diretor e essa coisa de entender a cidade. Parece que já foi o plano diretor, foi agora, né? Isso, teve uma revisão que tem de 10 em 10 anos do plano diretor. Teve do Haddad e a última foi do... Agora do Ricardo. Tá. O que, que definiu isso? Então, tem várias definições distintas, porque o plano diretor ele define a altura dos prédios, onde pode ter comércio, onde não pode, que tipo de comércio pode ter, né? Tem decisões sobre quais são os prédios históricos, quais não são, o que vai ser tombado, o que não vai ser. Tem as leis de zoneamento. Uma coisa que afeta diretamente a segurança e que podia ser feito com muita simplicidade é você ampliar e flexibilizar uso misto de imóvel e incentivar a prefeitura o uso misto de imóvel. O que é um uso misto? É quando você tem um comércio embaixo e residência em cima, que é o que acontece nas grandes metrópoles do mundo. O cara tem um sobradinho. Você tem um prédio, e embaixo tem um restaurante, embaixo tem uma loja de roupa. Por que isso aumenta a segurança? Porque isso dá vida pra rua, começa a ter movimento. Em vez de ser só as suas vazias... E não tem ninguém, não tem movimento. Mistura a área residencial com comercial. Tipo o seu lá. É. Que é embaixo, é comedy. Porque aí, pô, tem os comerciantes, tem iluminação, tem zeladoria, tem gente tomando conta. Só isso já é uma medida que melhora a segurança. Porque outra coisa... comercial, chega à noite e todo mundo vai pra casa e fica abandonado. Aí os bichos comem solto. Exato. E na zona residencial, pro pessoal, nos prédios que não tem comércio embaixo, são as suas vazias, né? Com o cara chega de carro, sobe direto pra casa e quem anda na rua tem uma insegurança. Cidade de maior. Praia é muito assim, né? Lá em Santos, cara, quase todo prédio, assim, perto da praia, e embaixo é alguma coisa. Pra além de não gostar de polícia, de endurecimento de lei penal, etc., bandido não gosta de limpeza, bandido não gosta de iluminação. Tudo tá limpo, que tá cuidado, que tá bem iluminado. Isso são todas competências de zeladoria urbana da prefeitura. É verdade. Colocar o plano diretor para uso misto de imóvel, competência da prefeitura. Você, pô, questão de trânsito também, né? O plano diretor. Isso a gente não falou, cara. Plano diretor afeta diretamente isso, porque quando você permite, né? Quando você flexibiliza, né, os estabelecimentos comerciais, permitindo que o cara. Que você abra muito mais bares, abra muito mais restaurantes, que você abra muito mais lojas. Tem avenida que só tem permissão pra ter loja de colchão. Tem avenidas inteiras. Já reparou que tem avenidas inteiras. Então, mas isso é bom ou é ruim? Loja de colchão, isso é péssimo. Não faz nem sentido. Não faz carro, sentido. Tem avenida de loja de carro. Não, tem lugar, eu acho que era 9 de julho ou Rebouças, que você só pode ter exposição, não pode ter venda. Então era só... É ridículo. Não tem sentido. Isso faz com que o trabalho fique mais longe das pessoas e faz com que ela precise se deslocar. Uma hora, duas horas. Luta tempo pra gastar, pra chegar no trabalho. Então, você pensar no adensamento da cidade. A cidade de São Paulo é uma das cidades menos densa do que Tóquio, menos densa do que Nova York, menos densa do que Barcelona. Está espalhado? Está muito espalhado. Então, como a maior parte dos empregos estão sendo expandidos, a galera toda da periferia, quanto mais pobre você é, mais longe você mora, e aí você demora mais tempo dentro do transporte público para você chegar no seu estabelecimento de trabalho. As moradias do centro expandido são mais caras, porque você tem o limite, aí a partir daquele limite você precisa pagar, mas não é que você não pode construir. Você pode, só que você precisa pagar mais para a prefeitura. Se você tivesse uma flexibilização disso, as pessoas poderiam morar mais próximos de onde elas trabalham, de onde elas estudam, de onde ela vai fazer suas compras. Poderia viver a cidade muito mais. Por exemplo, foi feito um estudo recentemente mostrando que da região de Pinheiros, quem mora na região de Pinheiros, pega em média aí 10, 20 minutos de transporte público por dia. Ou seja, o cara está muito próximo de tudo que ele faz. Né? E é um privilegiado, é um bairro rico. Né? Se a gente pudesse baratear, construir moradias populares nas regiões mais centrais, e a prefeitura já tem os imóveis disso para isso, ela não precisa nem comprar nada, a prefeitura já possui os imóveis necessários para a gente construir as moradias populares que a gente precisa, basta fazer, reformar, fazer, coloca cama, televisão, sofá. Isso é uma coisa que Salvador, que é uma prefeitura muito, tive lá estudando algumas medidas que foram implementadas lá, especialmente na área da habitação. É uma cidade muito mais pobre, muito mais desigual do que São Paulo, e conseguiu fazer. Pagou reforma para centenas de milhares de casas, porque aqui, cidade de São Paulo, tem cerca ali de 370 mil habitações precárias, né? Que o cara tem onde morar, mas a habitação é precária, não é uma habitação digna para o sujeito viver. E aí que a prefeitura de Salvador fez? O programa chamado Morar Melhor. O sujeito escolhe, né, um cômodo, uma área da casa dele para reformar. A prefeitura paga aquela reforma. Ao longo do tempo,
todas as casas precárias vão sendo reformadas gradualmente e aí você consegue ter todas essas pessoas morando em condições dignas. Ao mesmo tempo que você constrói as habitações populares para quem hoje precisa morar na rua. Ninguém precisa morar na rua na cidade de São Paulo. Tem dinheiro para você fazer moradia para todos. Tem imóvel para você fazer moradia para todos. E tudo isso pode estar nas regiões mais próximas de onde estão os empregos para o sujeito não precisar ficar uma, duas horas, né? Pegando. Pô, eu lembro, quando eu morava na Bela Vista, ali do lado da Brigadeiro do Luiz Antônio. Já morei lá. Trabalhava em Interlagos. Morava na Bela Vista. Puta que pariu! Era um parto, assim. E aí entra outro problema. O oligopólio das empresas de ônibus na cidade de São Paulo. São as mesmas três, quatro famílias que dominam há décadas. Ah, é? Por quê? Porque é muito difícil competir com elas, que é diferente do que acontece em Tóquio, por exemplo. A licitação, a disputa, né, entre quem vai fazer a correr o risco de capital, que é comprar o ônibus, comprar a garagem, e quem vai fazer a operação, que é o motorista, né, vai rodar as linhas, vai ter o cobrador. Essas duas são feitas junto. E o que que isso acarreta? Você precisa ter muito dinheiro para correr o risco de capital, para você comprar um ônibus, comprar, e muito menos dinheiro para operar. Tem muito mais empresas que têm capacidade de operar, e muito menos que tenha a capacidade de investir. No mundo desenvolvido, você separa essas duas para ter muito mais competição na operação. É. E quem faz corre o risco de capital está proibido de operar. Justamente para você evitar o oligopólio. Aqui não, é tudo casado. E aí a gente tem ônibus que não tem o básico. Assim, várias outras cidades dentro do Brasil, a gente não precisa sair do Brasil, tem ônibus com o básico. Ar-condicionado, carregador celular, Wi-Fi. O básico, básico. Aqui em São Paulo não tem. É a cidade mais rica da América Latina. Não tem concorrência, não precisa. Vamos para a pergunta do pessoal aí, Tucci. Manda aí. Oh, tá preparado? Hein, Japa? Ué, claro. Se não tivesse, nem saia de casa. Olha. Gostou dessa? O John mandou. Kim, como lida com a sensação de injustiça vista na política? Como chegar na população mais velha, normal, que não tem tempo pra ver YouTube, que só liga a TV para descansar, tem mil problemas no dia e política não é a última coisa que se importa. O que que ele tá falando de injustiça, de repente, na política? Acho que ele tá falando do um monte de gente cometer crime e não ser punido, pelo menos isso que me vem à cabeça, né? Mas ele não especificou. Tá. Mas eu acho o seguinte, chegar em pessoas mais velhas, acho que nem mais velhas, mas quem só se interessa por política na época de eleição, quem não acompanha a política no dia a dia. Disputar a eleição majoritária é justamente esse o objetivo. Porque você chega num público que eu não chego sendo deputado federal. Porque eu tenho tempo, pra você ter uma ideia, o tempo de televisão do candidato a prefeito é 4 vezes maior do que o do presidente da república. É mesmo? Por quê? O presidente ele precisa competir com o senador, com o governador, com o deputado federal, com o deputado estadual. E na eleição municipal é prefeito e vereador. Entendi. Então você tem uma exposição muito grande de tempo de televisão, de rádio, que assim, num espaço da grande imprensa que eu não tenho espaço em emissoras de televisão, assim, é muito reduzido o espaço que eu tenho. O pouco espaço que eu tô tendo agora, estou tendo por ser pré-candidato a prefeito de São Paulo, é um trabalho basicamente de rede social. Então, atinjo muito mais pessoas e consigo alcançar muito mais pessoas disputando a eleição majoritária. E esse já é um dos principais meios de chegar no público diferente. Tá, manda Tucci. Tu vai votar nele, o Danilo? Vou. É? Vou votar. Por quê? Gente, vamos parar de usar esse verbo? Ah, você vai escolher o... Vai apoiar. Ninguém vai votar. Sim. Eu não vou votar. Tá bem. Ninguém não pode falar? Não, não pode falar? Não pode. Não pode porque é lei? É campanha antecipada. Exato. Você apoiaria? Se por acaso ele saísse prefeito... É, assim, vai que... Você apoiaria? Se por acaso saísse prefeito, eu apoiaria. Por quê? Porque eu acho que de longe é a melhor opção. Primeiro que eu acho que São Paulo... Primeiro que eu conheço o Kim, entendeu? Quando você vê a trajetória do Kim, o Kim é um cara que ele se manteve coerente com tudo que ele disse que ia fazer se caso fosse eleito. É uma pena, cara, que... Eu disse isso em algum lugar recentemente quando me perguntaram. O brasileiro pega muito a histeria do momento. Então, tipo, ele é muito afetado... Não. Então, se no momento a discussão é banheiro trans, quem fizer mais barulho falando se é contra ou a favor, leva voto no dia. Entendi. No dia.
E ninguém, dane-se o resto. E ninguém acompanha uma trajetória. Eu acompanho assim, o Kim, eu conheço o Kim muito antes até do próprio MBL existir. Eu tinha amizade com o Kim. Eu conhecer o Kim é pré-MBL, inclusive. Ah, é? Sabia. Inclusive. Eu conheço o Kim da época que era um moleque fazendo página de humor. Ele conheceu porque tinha uma página chamada Liberalismo da Zoeira. É. E naquela época lá que a gente era tudo apedrejado por zoar, porque que a patrulha do politicamente correto tava forte, o Kim era um dos moleques que... E eu fiz amizade com o Kim ali naquela época, não só com o Kim, como com outros, com outras pessoas. E o Kim se mantém coerente, cara. As pessoas não acompanham, as pessoas estão mais interessadas na histeria do dia, né? Então levanta-se uma narrativa e aí quem é contra ou a favor no dia vai surfar onda. Então, mas você pega o Kim é um cara que falava que se fosse eleito ia ter uma postura dentro do gabinete. Ninguém dá a mínima, mas o Kim é o deputado que mais economiza dinheiro nosso. Que acho que vocês estão ganhando aqui, que vocês estão pagando imposto para ter esse negócio. O Kim é um dos deputados que mais economiza, é um dos deputados que eu vejo tomando paulada lá do Bananinha e do PT. Ele apanha de bolsonarista radical, ele apanha de petista radical por defender as pautas que ele dizia que ia defender. Entende? Então, eu acredito na coerência do cara. O Kim chegou, o Kim é deputado. E apanhando dos dois lados, às vezes eu vejo ele sozinho defendendo uma coerência dele. E eu acho que um cara desse tem culhão. Eu acho que um cara desse é coerente. E eu acho também que São Paulo também deve demandar uma energia desgraçada pra você tentar mudar isso aqui. E o fato de ser jovem e nem tem família também, o cara vai se dedicar a isso aí também, porque eu acho que deve contar. Já é a segunda vez que ele fala, nem tem família, vai se fuder daí. Não, mas sinceramente, você não tem a mãe, mas você não tem mulher, irmãs, não tem filho. Você não tem mulher, não tem filho. Não tem família, você não tem família. Quem não tem família sou eu, mas você não tem mulher, não tem filho. Aí você pega. Vai ficar. Aí você para assim, a vida dele é. A vida dele vai ter que ser um prefeito pra entrar pra história. Então eu prefiro mil vezes apostar num cara assim. Sabe? Do que num cara que já é carreirista há 30 anos disso aí. Então eu vejo no Kim energia, eu vejo no Kim incoerência e eu, sem dúvida alguma, pra mim é a opção. Fala, Tuti. Eu vou pedir depois que vocês separem algumas fotos, vou fazer isso com todo candidato, tá? Não é porque é o Kim, não. Fotos de infância ou fotos antigas dele aqui, enquanto depois ele vai, vai falar, ele vai encerrar o papo aqui, falando do plano, das principais, os principais pontos, né? Tem umas fotos bem legais. Chegou uma foto bacana aqui com o Diguinho. Primeiro que o Diguinho mandou um áudio, né? Primeiro de tudo. Desculpa aí. Vilela, porque... Cara, você tá infartando aí no Vilela, porque nós botamos aqui pra ver o Vilela e você tá suando, né? E a sua pressão parece que tá baixa. Não quer fazer um eletros aí no Dai, não? Não. Só pra constar, estamos preocupados aqui. Obrigado, irmão. Cara, vou te responder, eu não tô suando nada, tô inclusive extremamente elegante, com uma camisa de linho cru que eu ganhei de Natal, tá bom? Tô extremamente elegante, extremamente equilibrado e tranquilo, tá? Ninguém tá suando, ninguém tá infartando tranquilo aqui, né? Agora, essa foto que você mandou do Kim, eu não deveria, mas eu manda vou mostrar, mim, tá bom? Não, que o Diguinho mandou aqui, foto ó, minha, o que Diguinho mandou essa foto sua. Tem uma câmera aqui em cima, se quiser mostrar. Eu mando pra você? Não, ou coloca aqui pra câmera de cima. Eu acho, eu vou manda pra mim. Eu vou mandar pra você, que tá. Aí você põe tela cheia. Ah, boa, boa. Ah, é uma foto Deus boa de campanha, meu cara. Meu Deus do céu. Lá vem. Manda aí, Tuti. Acabou isso a campanha agora. Ó, vamos lá. Enquanto isso, ó, o Fábio Lafayette mandou: Kim, como você vai enfrentar as máfias de São Paulo? Tem muito bandido do PCC infiltrado no governo. Os caras não vão deixar barato. Ué, primeiro querendo enfrentar, né? O primeiro ponto é não querer fazer aliança com ninguém do PCC. Acho que a Prefeitura de São Paulo tem que declarar guerra ao PCC. Você vai andar com colete? Tem que fazer, ué, vou andar com o que tiver que andar. Se tiver que andar com escolta policial, tiver que andar com colete. É um inferno a vida de quem tem que andar com escolta, né? Conheço deputados que, né, nos seus estados são perseguidos aí pelo crime organizado e tem que andar com escolta, mas alguém precisa enfrentar. E precisa ter uma força-tarefa conjunta da Polícia Municipal, com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, com a Polícia Federal, com o Ministério Público, como a Itália fez as forças-tarefa antimáfia, precisa ter contra o crime organizado em São Paulo. E, aliás, na minha avaliação, a gente deveria até juridicamente considerar
né? O que está acontecendo no Brasil com o domínio das facções criminosas? Uma invasão estrangeira, como se tivesse outro país invadindo a gente deveria adotar medidas duras como se a gente estivesse em guerra. Literalmente em guerra, porque é isso que está acontecendo. Se a gente não coloca, né, um basta nisso agora, vai chegar num ponto que o PCC hoje já paga curso de direito pro cara virar promotor, virar juiz, já financia a campanha para eleger político. Então, assim, se chegar num ponto que o Estado se confundir com o crime organizado, aí não tem volta. Então, assim, ou a gente coloca um freio agora, ou a gente coloca nunca mais. Você acha que o PCC pagaria um curso de cinema para mim? Cara, acho que não, porque assim... Ele ganharia com isso? Ele buscaria financiar, assim, caras com talento pro cinema, né? Tem essa. Ah, tem talento, tem o filme premiado, o Brasil não fala. Tá? O filme é premiado em muitos países. Nunca vi nada na Globo do seu filme. É. Como é que ele foi premiado? Vai pro Japão, pra França. Vem aquele filme lá de caçar fantasma. Tá premiado internacionalmente. Nem o brasileiro viu essa merda. Eu tô no Brasil. Fora do Brasil, eu sou um deus. Fala aí, Tuts. Ah, tá aqui. Ah, fotinho aí, ó. Ah, meu Deus. Explica. Aí foi o Diguinho que mandou, viu? Olha lá. Tô aí. Tô muito bem trajado em trajes tradicionais japoneses. Então, mas porque é um clipe? É uma geisha. Não, aqui é uma geisha, nada disso. Que ali eu sou claramente um samurai ali no seu momento de... Mas e o leque? Samurai usa leque? Ah, nunca vi filme calor também. Nunca vi um filme de samurai e o cara lutando com um leque. Fala aí, Tutis. Ó... Opa. Ó, vamos lá. Mandaram aqui, ó. Kim, você tem contato no TSE? E esse lance da suposta sabotagem do Missão com cartórios eleitorais que dificulta a entrega das fichas? Ah, cara, assim, a burocracia, né? A Missão, o partido que o Movimento Brasil Livre tá coletando assinaturas pra formar. E, cara, já era esperado que os cartórios coloquem dificuldade, que diga que é... Ah, porque, assim, porque tem assim... É tão inseguro esse negócio de assinatura para partido, você precisa juntar 500 mil assinaturas. E aí tem cartório que considera a assinatura que você deu na última eleição, que ninguém nem lembra. Tem cartório que considera RG, tem cartório que considera título eleitoral. Aí, nessa brincadeira, das 500 mil se transforma em 1 milhão que você precisa coletar. A gente precisa enfrentar isso, não tem o que fazer. Cara, deixa eu fazer uma pergunta. Sendo, mais uma vez, se alguém tirar de... Eu estou sendo propositadamente leviano. Estou sendo propositadamente leviano aqui, só para levantar... conversa de boteco mesmo. Não expressa a minha opinião, mas como qualquer conversa irresponsável de boteco, o que, que eu percebo, né? O meu problema não é nem com quem usa crack. A pessoa quer usar, usa. Meu problema é usar crack na rua. No espaço público. Por exemplo, eu não posso chegar no meio da rua, baixar minha calça e tocar uma bronha. Isso é crime. Se eu baixar minha calça no meio da rua e tocar uma bronca, eu vou preso com razão. Não posso fazer isso, certo? Usar crack também deveria ser assim, porque usar droga na rua, você não pode forçar as outras... Você não pode ser presa por estar com... Onde eu quero chegar? Você não pode forçar a veinha que mora na Cracolândia a descer e ficar vendo três noia fumando pedra. É uma coisa muito agressiva, não traz proveito nenhum. Certo. Não, e pior do que isso, eu já estive na Cracolândia conversando com a dona Marilene e ela falou que assim, mora um tempo, até está se mudando para o litoral, assim, décadas de comércio e morando lá, com uma filha que tem autismo. E aí falou, veio aqui um grupo de cracudo, acampou na frente de casa por 3 meses a minha filha ficou inalando fumaça de crack. Eu fui na prefeitura, a prefeitura falou, não, busca o Ministério Público. Isso que eu falo, quando o motoboy para 5 minutos para descarregar uma encomenda, ele é punido pelo Estado. Quando você para 5 meses na venda da sua casa para fumar crack, ninguém faz nada. Mas onde eu quero chegar com isso de usar crack na rua, né? Sendo muito leviano, muito... Quando você vai nos Estados Unidos, quem nunca viu Breaking Bad aqui? Vai de boteco, certo? Não vamos cortar e falar, Danilo, acha que Breaking Bad é a solução para o mundo. Não é. Tô sendo... Conversa irresponsável de boteco. Quando você vê Breaking Bad, você vê que existem as crack houses. O que os caras fazem? Os traficantes alugam casa pra quem quiser usar droga, usa na propriedade privada pra dentro. Que aí a polícia não pode entrar, é isso? Sei lá, mas porque na rua é crime. Tá. Se você pegar na rua, você tá ferrado. Até a polícia descobrir qual é a casa que tá lá. Entende? Então, assim, o fato de... Se existir uma prefeitura que é enérgica quanto a essa lei, na rua não se usa droga e acabou.
Você quer usar, você usa na tua casa. Tem base na lista? Tipo, tem, tipo tem. Mande o seu traficante, mande o PCC comprar casas. Porte de droga, ainda que você não seja traficante, porte de droga é crime. Tipo, mais uma vez. Usar também. É, tipo, mais uma vez. Se você tá com a droga, não interessa nem se você tá usando. É verdade. Você tá portando. Mais uma vez, sendo leviano, eu fico batendo na tecla, porque depois os caras cortam só um pedaço, como se eu estivesse falando que essa é a solução. Mais uma vez, conversa de boteco irresponsável. Perguntando aqui. Se, perguntando né? Se, conjecturas de conversa de botequim. Sim. Por exemplo, se uma prefeitura pega firme nisso e fala, é o seguinte, PCC... Você quer fazer os caras usar droga? Então você que compre casa na casa do caralho e faça lá sua crack house. Da porta pra dentro, depois vira outro problema. Mas o problema de usar na rua não vai mais ter. Uma prefeitura que é enérgica, que diz, na rua não se usa droga e acabou porque é crime. Na rua não se transa, na rua não se caga, na rua não se mija, na rua não usa crack. Rua é rua. Perfeito, você tem respaldo na lei. Mas sabe o que acontece? Os caras do PCC falam, então vamos investir uma grana do nosso negócio comprando crack houses. Onde os noia vão saber que é da porta pra dentro usa crack. Da porta pra fora não usa, senão é a polícia. Não tem como delimitar o já que não é da noite pro dia que vai acabar com o crime organizado, mas não tem como medidas enérgicas delimitar para que quem quiser usar droga, usa lá naquela casa lá que o traficante comprou pra ser usada. Na rua, não. Não, já tem lei pra na rua, não. Né? Agora, e daí? Aí entra nesse problema que a... Eu até falei, dona Marília, dona Marlise é o nome dela. E na prefeitura, e a prefeitura falar busca o Ministério Público. Não, a própria prefeitura tem que chegar lá, levar a polícia municipal, notificar a polícia militar e junto também, e falar, ó, meu amigo, você não vai usar na rua. Ponto, você não pode, senão não vamos te deter. Ah, mas leva pra delegacia, não adianta nada. Vamos fichar o cara até chegar no ponto que ele vai precisar ser preso. E mais, tem um projeto meu, que eu quero aprovar nesse ano ainda, que é o seguinte, o tanto que a gente viu no ano passado, gente com 10, 11, 12 passagens pela polícia, e aí o cara só é preso quando comete um crime grave de comoção nacional, né? Ah, matou uma pessoa e aí, pô, aí prende o cara, mas teve 10, 11 passagens pela polícia já. Por exemplo, tem um projeto que, ó, a partir da segunda passagem pela polícia... Meu amigo, você perdeu o direito de responder em liberdade. Você não foi condenado ainda, não tá cumprindo pena, mas você vai estar na cadeia porque você já foi pego em flagrante duas vezes. Então você é um risco pra sociedade. Então até que você seja julgado, você vai estar preso. Porque você já foi pego cometendo crime. Não, mas você sabe o que eu tô falando? Eu tô falando é... se isso não acabaria com a tal da briga da internação compulsória. Que parece os direitos humanos e fala assim... Você não pode internar um... Pode obrigar. Você não pode obrigar uma pessoa a sair da rua para se internar compulsoriamente. Não, o jogo é outro. O jogo é o seguinte, ele pode usar a droga dele, ninguém quer internar esse cara se ele não quiser. Só que na rua ele não pode. Manda o traficante comprar uma casa para os seus clientes usarem droga. Pra mim é o seguinte, interna o cara e acabou. Não tem essa, ele não pode internar. Você vai falar que não pode internar, vai ter cheadeira de imprensa, vai ter cheadeira de ONG de direitos humanos, vou internar do mesmo jeito, não quero saber. Vou receber processo por causa disso, vou responder os processos. Pode. Posso, claro, a legislação já permite. O cara que tá... É o seguinte, qual que é um dos problemas pelos quais... Dois problemas, porque não acontece internação compulsória, porque ninguém faz. Um problema é que o prefeito tem medo de levar processo. Então o cara tem medo de levar processo, ele não quer responder processo o resto da vida. Mas quem vai processar? Ele não vai... Ministério Público. Mas... Setores do Ministério Público processam por dizer que você tá violando direitos humanos. Mas o Ministério Público... Porque veja bem, é como se existisse dignidade de um cara morar 24 horas na rua fumando crack até morrer. Exatamente. Qual é a dignidade que um ser humano desse tem? E por que que o Ministério Público não se preocupa também com isso? O cara tá fora de si, ele tá fora da razão. Não tem dignidade nisso. Não, a grande maioria dos promotores que eu conheço são a favor de internação compulsória. Agora, tem os outros que vão te processar de qualquer jeito. E aí precisa enfrentar o processo. E o outro ponto... Os que processam, o médico que dá o laudo pra internação compulsória. E aí o médico não dá o laudo, porque ele não quer também responder o processo. E aí o que eu defendo, da mesma maneira que eu defendo que a prefeitura faça a defesa da polícia municipal, também que ela faça a defesa dos médicos que dão laudo pra internação compulsória, pra ele poder trabalhar com tranquilidade. Pô, tantos e tantos psiquiatras com quem eu converso e falam, pô cara, eu tranquilamente poderia dar o laudo de que o sujeito... Não tem condições de tomar decisões por conta própria, porque ele não pode, porque de fato está tão tomado pela droga que ele já não responde por si. Agora, eu não dou porque vou receber um processo depois e aí eu tenho que me virar. Tenho que tirar dinheiro do meu bolso, eu vou ser condenado, ninguém me protege. Então, a prefeitura tem que cumprir esse papel. Como que está a Cracolândia hoje?
Porque a última vez que eu fui lá na Santa Ifigênia, os caras tinham invadido tudo. Como que tá cada concentrado? Tá cada vez pior. E mais agressivo, né? Tá mais agressivo, né? Ali na Princesa Isabel, na Gusmão, Rio Branco. E o pessoal do CEAGESP começou a ter medo de que se forme uma nova Cracolândia no CEAGESP. Eu fui lá conversar com os comerciantes, eles estão com esse receio também. O pessoal começa. E aí, chegou num ponto de abandono do poder público que os próprios comerciantes começaram a fazer barricada. Mano, vamos resolver, não é mesmo? A gente vai se virar. E aí, segurar o fluxo e pra galera não sair de lá, porque assim, tá pior do que jamais esteve. Então, assim, precisa ter internação compulsória. Eu mandei 5 milhões já de emenda parlamentar do meu mandato pra vacina contra o crack, que tá sendo desenvolvida pela Universidade Federal de Minas Gerais, que dá pra gente trazer pra São Paulo, que é uma vergonha a Prefeitura de São Paulo não ter investido mais dinheiro nessa vacina, porque ela tira a dependência química. O quê? Ela tira a dependência química e a dependência psíquica. Vamos fazer os testes clínicos nesse ano, mas é um auxiliar muito poderoso pra você libertar o sujeito da droga. Você tem uma equipe multidisciplinar, pô, aplica a vacina, você já, assim, meio caminho andado, né? Você já ajuda, pô, tirando a dependência química, tirando os efeitos da abstinência, porra, pra livrar o cara da droga de uma vez por todas é um passo. Então, a internação compulsória com a vacina contra o crack são as duas das minhas principais propostas para a Cracolândia e precisa ter vontade política de fazer, e nenhum dos outros tem. Fala, Tuti. Ó, vamos lá. Mandaram aqui também, ó, Alan Félix. Kim, não teria condições de o MBL se unir ao Ciro e formar a verdadeira frente ampla? Vocês dão crédito ao Temer e não dão ao Ciro por quê? Não, que crédito eu vou dar pro Ciro? Você não entendi. E por que a gente vai se unir com o Ciro? Eu acho que eles sentem assim, como uma força que tá... Eu entendo que, assim, o Ciro é um cara que bate no PT e tal, com propriedade. O Bolsonaro também. Agora, é um cara que pensa diferente da gente. Muito. Ele tá em outro espectro político, assim. Mas uma frente ampla não faria uma nova polarização? Agora é a nova esquerda e a nova direita. Exato. Não, eu não acho que isso que solucionaria. Assim, perda de tempo, não é o que você quer fazer. É, perda de tempo, assim. São pessoas que pensam de dia diferente, que se posicionam de maneira diferente, que na hora do vamos ver vão ter posições diferentes. E sem falar que o Ciro, né, é tempestivo, né? É incontrolável o temperamento dele. Mas eu acho legal, porque parece mais um ser humano. O Ciro parece mais um ser humano que o Boulos. É, verdade. O Ciro conversa igual um ser humano. Ele fica puto. Ele não é dissimulado. Não é dissimulado. Eu vejo humanidade. Ele fica puto. Ele xinga. Ele fala. Ele se controla. Ele se descontrola. Isso é um ser humano, né? Um cara que tá sempre... É um sociopata. Sim. Fala, Tuti. Ó, o Matheus Quaresma mandou: a Prefeitura de São Paulo proíbe abertamente a alfabetização em e-mails. Por favor, pergunte a opinião do Kim e do Gentili quanto a isso. Eu nem sabia disso. Não, isso é bizarro. Eu também não sabia disso. Nunca vi falar de que a Prefeitura proibia a alfabetização em escolas de ensino fundamental, não é? Eu não tenho nem como comentar, porque é a primeira vez que eu tô ouvindo. Eu também nunca vi isso aí, não. Agora, que ela faz um péssimo trabalho alfabetizando, isso... Não, isso é dado, né? Ó, o Rafael mandou: Kim, em Cajazeiras, um senhor foi espancado até a morte após impedir a filha de ser violentada. Tá. Em 15 anos, o autor deve voltar às suas. Poderia fazer uma pele articular para votação que define a progressão de regime para homicídios dolosos? Cara, eu tenho PL que acaba com a progressão de regime para todos os tipos de crime. Eu não acho que tem que ter progressão de regime. Acho que tem que cumprir 100% da pena. Se a pena do crime é 4 anos, você vai cumprir 4 anos na cadeia. Mas vem cá. Ah, mas e aí eu vi discurso da esquerda na saidinha do PSOL, do Boulos, né? Do PSOL do Guilherme Boulos, não discursos do Boulos, né? Falando: ah, não, mas agora vocês estão acabando aí com bom comportamento como critério pra bater pena, como critério pro cara sair do presídio, ele vai se descontrolar dentro do presídio. Meu amigo, bom comportamento é obrigação. Porra, se você não se comporta dentro do presídio, você tem que cumprir mais tempo na cadeia. Não é que você vai ser beneficiado porque você tá se comportando, é o mínimo, mano. Você já cometeu um crime, você já fez uma cagada. Você chega no presídio, você quer se rebelar e ganhar um benefício se você não se rebelar? Então, pelo amor de Deus, pra mim tem que cumprir todo dentro da cadeia e tem que ser obrigado a trabalhar pra financiar o próprio custo, que hoje a gente gasta mais com um presidiário do que com um aluno da rede básica, 4 vezes mais, né? E indenizar a vítima, que sempre o cara é roubado, mesmo quando, nas raras vezes que quando você é roubado, o ladrão é condenado, você não é indenizado, e a lei diz que tem que indenizar.
Por quê? Porque o cara não trabalha lá dentro. Por quê? Porque o estabelecimento prisional tá tomado pelo PCC, sequer o governo consegue colocar uma empresa para funcionar lá dentro. Nas poucas experiências que nós tivemos de empresa dentro do presídio, funcionou e inclusive diminuiu muito o índice de reincidência. Porque muitas vezes o cara saía e trabalhava na mesma empresa que ele trabalhava dentro do presídio. Boa. Fala, Tucci. Ó, o Murilo Xavier falou, Kim, o problema da Cracolândia é de saúde pública. Muitos ali são viciados e não conseguem sair de vício. Muitos falaram que dariam um jeito e só fazem mudar o problema do lugar. O que você pensa em fazer? É muito, muita gente fala que é um problema também de especulação imobiliária. Já ouviu essa teoria? Já, né? Já. Não, e eu não duvido de que o pessoal jogue pra lá e jogue pra cá, desvalorize imóvel, compra imóvel. Compre depois, e depois vem. Não duvido. Eu escuto isso muito do pessoal que mora na própria Cracolândia, que fala que joga tráfico, joga com especulação e tal. Eu não duvido de nada disso. E é o que eu coloco. Precisa ter, eu concordo que é um problema também de saúde pública, mas é de segurança e é de assistência social também, porque no fluxo, né, que é o que a gente chama, né, o amontoado de pessoas ali da Cracolândia, tem traficante, que aí problema de segurança pública, tem usuário, problema de saúde pública, e tem o cara às vezes que nem tem problema com crack, tem problema com álcool, e a prefeitura tem menos de 200 leitos de álcool e drogas. Aliás, a rede de saúde mental, de atenção psicossocial da Prefeitura da cidade de São Paulo é péssimo, assim, qualquer pessoa. E hoje, assim, eu não tô nem falando, mesmo sem entrar no problema álcool, mesmo sem entrar no problema drogas, pra quem tem ansiedade, pra quem tem depressão, cara, o atendimento do SUS na cidade de São Paulo pra problemas de saúde mental é horroroso, é ainda pior do que a atenção primária em outras áreas, né? E isso, assim, falta, e esse é uma questão que falta investimento, que falta gestão, que falta um cuidado mínimo, assim, porque eu já precisei e fui tratado como lixo. E, assim, não tem estrutura nenhuma, não tem condições mínimas de receber um ser humano na rede de atenção psicossocial da cidade de São Paulo. Fale. Ó, posso só mandar um abraço rapidinho, claro, amigo Sunny, Ele teve aqui ontem, mandou um abraço pra você. Mandou também um abraço pro Vilela e parabenizou o Kim por liderar a lei que introduz o Ano Novo Judaico no calendário brasileiro. É verdade. Oh, muito obrigado, o grande Rav Sani. O Rav Sani já fez a celebração do Ano Novo Judaico em 2017, lá no The Noite. Ele imita o Silvio Santos. Um abraço, adoro o Rav Sani. Teve aqui ontem falando sobre Moisés. Fala, Tuti. Ah, ele tava aí ontem? Tava. Eu convidei ele à Câmara justamente para falar sobre o Ano Novo Judaico, que a gente faz as audiências para marcar, né, as datas nacionais. Mas ele te apunhalou pelas costas, ele fez a ponte com o Ricardo, hein, pra gente. Ah, falar. Olha, que danado. Tô brincando. Fale. Ó, vamos lá, o Fosfosol mandou, desculpa, Kim, mas não vejo brasileiro preocupado com o programa de governo, eleição é BBB, torcida, como mudar isso? Foi o que o Danilo falou, né? É o que a gente falou, ninguém acompanha, ninguém sabe o puta mandato que o Kim tá fazendo desde o dia que foi eleito, entendeu? O negócio é gritaria, histeria, qual que é a histeria do dia? É a histeria do dia. Por isso que o Ricardo Nunes, por exemplo, tá acabando com a cidade pra fazer as obras. Mas chegar no dia, se tiver na zona eleitoral área pintada... Não, mas até aí, eu não sou um cara hiper técnico, chato, que só fala do plano de governo de uma maneira entediante. Eu sou um cara que trabalha com rede social, que trabalha com meme, que trabalha com jingle, que trabalha com a parte de... O que tem disponível. Eu não só trabalho, faço um trabalho sério, técnico, né? Mas comunico esse trabalho. E comunico esse trabalho sem precisar gastar rios de dinheiro público, por exemplo. O deputado federal tem dinheiro para fazer a divulgação do mandato. A Tabata e o Boulos, cada um já gastou mais de 200 mil reais com divulgação de mandato. Sabe quanto eu gastei? Zero. E eu comunico em rede e, para mim, funciona muito bem. Zero. E os cara, e esse dinheiro que os caras gastam é tirado de pobre que trabalha. Exatamente. Quem mais paga imposto. Quem mais paga imposto é pobre. E esse dinheiro de gabinete, essas coisas, chega a quanto? Para um deputado, para um senador? Por mês, 40, 60 mil reais, assim, de... comida, gasolina, carro, aí tem... Terno, não tem um negócio de... Não, terno não tem, isso aí tá. Isso aí nunca teve. Não tinha vale terno? Eu vi essa parada. A imprensa falava muito de não sei o que terno, isso nunca teve. Mas, porra, todo o resto, pô, comida, casa, carro, motorista, segurança, eu não uso a verba pra carro, não uso a verba pra segurança, não uso, esqueço, até minha mãe me xinga que eu não uso pra segurança. No uso pra comida, nunca fazer. Tudo tiro do meu salário. Não pega auxílio moradia. Tudo pega. Assim, eu acho que o deputado ganha muito bem pra poder pagar todas as suas despesas. Ganha quanto?
Ganha R$44 mil hoje. Porra. Isso que eu ainda abri mão do meu aumento. Mais que o Tucci. Isso, você não ganha perto disso, isso, né? Porque, ó, na legislatura passada, teve um aumento de 30 para 44. Eu votei contra, e não só votei contra, todos os meses eu dou esse aumento. Então, e não uso dinheiro para carro, e não uso dinheiro para comida, e não uso dinheiro para divulgação do mandato, e por aí vai. Agora, né? É o que o Danilo colocou, né? É o que pouca gente vê, é o que pouca gente sabe, ou quando sabe, tá pouco se lixando. Você sabe, falando em interno, teve um ano, cara, que eu votei, foi acho que em 2010, eu votei no cara do Partido da Causa Operária, que tava concorrendo a presidente, porque eu queria muito que ele ganhasse. Já pensou se ele ganha? Ele acorda e fala, fudeu, não tenho terno. Eu sou o presidente, eu não tenho terno. Como é que eu vou assumir isso? Eu queria que esse cara ganhasse só pro cara acordar. E fudeu, velho. Hoje é minha posse, eu não tenho um terno. Não, 40 fudeu. Mil cargos que eu vou precisar. Deixa eu ver minha lista de amigo. Fala, Tuts, vamos pras últimas perguntas aí. Ó, tem mais uma da Fernanda aqui. Ela mandou, Kim, você... Tô fazendo academia, tô vendo se eu tô ficando bem. Olha só. Tá em praticamente breve. Em breve eu venho aqui e tiro a camisa. E aí, desculpa. Fechou. Aí. É. O que você realmente pretende fazer por São Paulo? Você pretende também só colocar radar e ciclovia ou vai fazer alguma coisa realmente de bom? Não, pelo contrário, pra mim tinha que tirar radar. Tinha que acabar com o radar. Nossa, troca tudo por lombada eletrônica. Ótimo, que ótimo. Qual a diferença? É, porque a lombada eletrônica é o seguinte... Ah, é aquela que mostra a velocidade quando você tá chegando. É, que assim, tá sinalizado pra você diminuir a velocidade num local que tem muitos acidentes. Tem cada pegadinha, né, não, velho? Não é acabar com esse negócio. Não é assalto. Bota o radar escondido pra ficar... Cara, é assim, é uma arrecadação bilionária. É como se fosse... Radar não foi feito, multa não foi feito pra arrecadar. Imposto é feito pra arrecadar. Multa é feito pra você... Ensinar. Evitar acidente. Evitar acidente e tal. Pra que não é mais o punir caso. Punir o né? cara que né, realmente sacana, sai 200 por hora. Mas virou uma fonte de arrecadação. E trabalha-se como fonte de arrecadação. E trabalha-se, inclusive, dentro com meta há muito tempo. Tem já. Meta. Não é dessa gestão. Trabalha com meta, com bônus, assim. É um negócio... Virou um negócio. É um negócio... E pra mim, não tinha que acabar. Foi lombada eletrônica onde precisa e acabou. Ali na... Pistola de velocidade destrói tudo. Minha gestão destrói. Primeiro dia destrói tudo. Ali na Tiradentes, perto da rota... Sei, sei. Ali onde às vezes eu vou lá, cara, e eu tenho que escolher se eu vou ser assaltado pelo governo ou pelo Noia. Então depende da hora, eu olho pros lados. Se acelera, vai ser assaltado pelo governo. Se eu parar no semáforo, eu sou assaltado pelo Noia. Se eu acelerar, eu sou assaltado pelo governo. Não, mas eu tenho muitos que bairros eu vou e tem essa mesma reclamação. Eu faço as contas. Se parar aqui, eu sou assaltado. O último que eu tive foi em Perus, que o pessoal falou exatamente isso, assim. Precisa dar um jeito nesse semáforo aqui, que eles falam, pô, colocar o amarelo piscante a partir de determinado horário. Que aí você pode passar. Ah, entendi. E porque é isso, né? Hoje você escolhe, ou você é assaltado pela prefeitura, ou você é assaltado pelo assaltante. E tem vários lugares tem que fazer depois contas. De determinados horários, você precisa colocar o amarelo piscante. Pô. Anda, uma dica que eu dou é anda com R$50 assim, no painel do carro. Né? Sai mais barato que tomar uma multa. Então você para, o assaltante vem, leva os R$50 e você é menos assaltado pelo bandido do que pelo prefeito. Mas aí você tá partindo da premissa que o cara vai parar nos R$50. Nada te garante, celular. É problema. E se o cara tiver muito noiado, te dá um tiro. Vou ter que ser assaltado pelo prefeito mesmo. Tem alguma coisa a ver com a prefeitura, os aplicativos, entrega e Uber, essas coisas, ou não tá na tua cara? O Haddad tentou proibir, né? O PT tentou proibir. Eu lembro o Uber na época, a gente organizou manifestação e tal contra. Agora eles estão querendo passar a mão, né? Em 27,5% que os entregadores e motoristas com o projeto que o Lula vai mandar aí pro Congresso Nacional e que a gente vai trabalhar pra barrar. Já organizamos, inclusive participamos essa semana de uma manifestação que os próprios entregadores, os próprios motoristas estão falando, eu não quero que você defenda o meu direito trabalhista, você não está me defendendo, você está passando a mão no meu dinheiro, eu não quero que você administre a minha previdência, eu não quero que você administre nada do meu dinheiro, eu quero administrar o meu dinheiro, eu quero ficar com o meu dinheiro, e o governo não, eu quero proteger o trabalhador não, não quero que você me proteja, né? E o que foi proposta do PT, mas a gestão do Ricardo Nunes fez? Um aplicativo municipal estatal. Nossa, vai dar muito certo. Não, então, você já usou? Você já ouviu falar? Lógico. Existe? Que não. Existe. Alguém tá ligado? Para. É sério, se chama Mobizap. Depois baixa aí e tenta pegar uma corrida. Alguém, depois, ó, quem tá assistindo, baixa aí o Mobizap e tenta pegar. Ideia do PT. Olha a maravilha que tá funcionando. Vega,
os motoristas de aplicativo aí, pega o aplicativo aí que foi ideia do PT implementada nessa gestão aí, vê se funciona. O que eu gosto, eu escrevi também na Não É Imprensa, entrem lá, nãoeimprensa.com.br, eu escrevi também uma coisa curiosa, que o garoto propaganda de um dos principais aplicativos de entrega fez campanha pro governo que quer ferrar os aplicativos de entrega. Ah, é? O garoto propaganda de um dos principais aplicativos. Parece, eu não sei se é verdade, mas a Choquei tava fazendo campanha de fake news também. Contra fake news. Ah, sim, exato. O governo fez parceria com a Choquei. É verdade. O Ministério da Saúde. Cara, a gente. É isso, o garoto propaganda de um dos principais aplicativos de entrega foi garoto propaganda do governo que agora quer foder os aplicativos de entrega. É como se até a Scarla fosse propaganda contra a obesidade. O Tuti já fez assim na hora. Agradecer demais a vocês. Danilo, se despeça do pessoal e eu vou terminar com o Kim fazendo aquele palanquinho que você quiser com fotinhos de você da tua infância. Então, Danilo, é contigo aí. Vai ter fotinhos. Quero agradecer, quero dizer que o meu charuto chegou à terceira leva agora, tá bom? Já como tá assim, disponível. Terceira leva? Terceiro lote esgota, né? Esgotou. Mas você manda fazer um número específico? Ele vem em lote. Olha aqui, ó. Tá aí, pô, deixa bacana. Eu usar aí pra mim que eu curti, cara. Deixa. Tá aí e quero agradecer o espaço aí e tô torcendo por quem ser prefeito. Eu acredito que é a melhor opção, de verdade. Agradecer ao pessoal que tá em casa. Ô Tuti, fala aí. Você ia falar alguma coisa? Não, só ia falar primeiramente que achar a foto da infância dele foi meio difícil. É só pegar a foto de hoje. É, pega a foto do ano passado. Foto do ano passado. Foi da infância. Tá. Foi ele ali mais jovenzinho. Tá bom, ele é jovenzinho. É verdade. E uma coisa que eu acho que todo mundo concorda, né, Danilo? Todo mundo pode ter as suas diferenças, mas que ele é inteligente, eu acho que todo mundo. Ele é um moleque inteligente. É japonês, né? Vamos fazer assim, nós estamos tudo na mesma classe, de quem você é a colar. Exatamente. Eu ia sentar atrás dele. sem dúvida. Ninguém vai ser lá ele, ninguém vai sentar atrás de mim. Olha só. Então, Kim. É Jaspel mesmo, cara. É mesmo. Kim, tua câmera é aquela lá, fala com o pessoal. Pra quem quiser te apoiar, por que te apoiaria? E fica à vontade aí pra se despedir do pessoal. Boa parte da população pode não se importar com o plano de governo, mas é isso que muda a nossa vida. E eu tenho o melhor plano de governo. Eu busquei no Brasil e no mundo as melhores propostas para a maior cidade da América Latina, que é a cidade de São Paulo. E mais do que isso, tanto tenho o melhor plano de governo, e devo publicar nas próximas semanas, que vocês vão ver que uma vez que começar a campanha, vai ter gente copiando proposta minha. Pode anotar que uma vez que começar a campanha, vai ter gente copiando proposta minha na caruda, como eu já vi acontecer. Então, se de fato vocês acham que a maior cidade da América Latina merece ter um governo que não tá ligado à corrupção, à invasão, que não tá ligado ao maior escândalo de corrupção da história do país, que não vai servir de... que você não quer que uma prefeitura sirva de cabide de emprego, né, nem para a extrema esquerda, nem para o centrão. Meu amigo, só há um pré-candidato com propostas para isso, que sou eu. Obrigado. Avisar que os próximos especiais sobre a eleição tá da seguinte forma. Hoje foi Kim e o Danilo, dia 8/4, às 19h, Guilherme Boulos com César Calejão de co-host. Dia 16/4, não tá confirmado ainda, mas já sabemos que é Tabata Amaral e João Campos. Vai se confirmar o dia e o horário. E já confirmado também, dia 24/4, às 19h, Ricardo Nunes vai confirmar o co-host. Tá certo? Sim, obrigado demais, Kim. O teu plano a gente vai colocar quando tiver aqui na descrição. Fechou. E dos outros candidatos também. E aí, também. Quem já puder acompanhar também, sempre meu canal, né, no YouTube, aí poder se inscrever, poder entrar, que eu tô sempre todas as ações de fiscalização, todos os debates, todas as entrevistas. Você fala mais pelo Instagram, pelo YouTube? Pelo YouTube, principal rede é YouTube. Então, e Twitter também. Quem quiser. Você ativa no Twitter também. É mais YouTube e Instagram do que Twitter. Tá certo. Fechou. Então, obrigado demais, Danilo. Obrigado, Kim. Obrigado vocês. Obrigado aos nossos patrocinadores. Todos os patrocinadores também estão com link na descrição e QR Code na tela, exatamente. Não é? Fechou, então. Obrigado. Fiquem com Deus. Beijo no cotovelo e tchau.